Acho que a gente já pode começar, né? Boa noite, gente. A gente vai começar mais uma live da trilha. Meu nome é Bianca, eu curso Ciências Biológicas na UFSCar e sou monitora da trilha há um ano. O link do formulário para emissão de certificados vai estar disponível nos comentários da live. E a live ela vai ficar disponível no Facebook e no YouTube. Vocês podem ir mandando perguntas que no final a gente vai responder tudo. Então, boa noite, pessoal. Meu nome é Regina, sou bióloga e sou colaboradora, monitora da trilha já faz um tempinho, já alguns anos aí, né? E estou muito contente de estar aqui com os nossos convidados dessa noite, né? Muito feliz em receber o Renato Nali e o Gabriel. Gabriel Fagione. Então, vamos lá iniciar aqui a apresentação da nossa dupla. O Gabriel Paganini Fagione, é isso assim, né, Gabriel? Então, ele é biólogo, né, formado pela Universidade Católica de Santos. Ele tem mestrado e doutorado em Ecologia e Conservação pela Universidade Federal de Mato Grosso do Sul. E atualmente é técnico do Laboratório de Biologia do Instituto Federal de Mato Grosso do Sul, em Corumbá, Pantaneira. Quase Pantaneira já, né? E o Renato... Renato Christensen. Nali. Christensen Nali, ele também é biólogo, né, formado pela UNESP, Jaboticabal, mestre e doutor em zoologia pela UNESP de Rio Claro. E atualmente ele é professor adjunto no Instituto de Ciências Biológicas da Universidade Federal de Juiz de Fora. Certo. Coordenador do Laboratório de Ecologia Evolutiva de Anfíbios. Muito bem, então, vamos lá, Renato, então, quem vai iniciar, Renato, Gabriel? Renato vai passar umas informações também sobre a nossa live de hoje? Eu posso começar e depois eu passo para o Gabriel, que vai começar na live, né? Ok. Então, eu queria agradecer, né, a oportunidade. Eu comecei o ano passado aqui em Juiz de Fora, então eu estou começando a estudar Mata Atlântica, mas eu sempre estudei o Cerrado. Vou mostrar, né, lá na Serra da Canastra, eu trabalhei no mestrado, no doutorado, né, no Cerrado aqui de Minas Gerais, então é muito bom matar um pouco da saudade desses bichinhos aí do Cerrado, que eu espero que vocês achem tão interessantes quanto eu, tá? A gente teve alguns problemas técnicos, a gente espera que dê tudo certo, a questão de passar os slides, e também de fazer um exercício interativo, né, na verdade é só um site que depois vocês podem entrar, e vão ter algumas perguntas de múltipla escolha anônimas, é só para a gente ver, são perguntinhas com A, B e C, só para a gente ver mais ou menos como está aí, enfim, uma curiosidade. Então, se você tiver no computador, você consegue abrir uma outra aba, responder a pergunta e voltar para a live sem problema, continuar ouvindo e tal. Se você tiver no celular,
você não vai conseguir fazer isso. Então, se você quiser ligar o computador ou pedir o celular emprestado do seu pai, do seu filho, do seu irmão aí, só para fazer isso, vai ser daqui a uns 20 minutos, quando eu começar a falar, e a gente vai colocar o site aí depois para vocês. Mas não tem problema, se não der para participar, vocês vão ver o exercício de qualquer forma, tá? Eu vou passar a palavra para o Gabriel, que aí ele termina de se apresentar, né? E começar aí falando sobre a diversidade dos anfíbios. Bom, boa noite para todo mundo. Gostaria de começar agradecendo com certeza a Regina e essas alunas todas e alunos que estão envolvidos no momento no projeto. Eu sei que é um projeto já de, pode considerar de longa duração, então é uma honra poder participar sempre que a gente abre um canal para poder comunicar com um público mais amplo, é muito, muito importante para todo mundo. Então, sou o Gabriel, eu comecei estudando bastante na Mata Atlântica, quando eu fiz a faculdade na Mata Atlântica, ainda assim, antes de saber que eu ia seguir pela herpetologia muito profundamente, mas comecei lá. Aí fui para Mato Grosso do Sul, onde comecei a ter contato bastante com os bichos do Cerrado e muito no Pantanal, né? E como o Pantanal, boa parte, tem uma influência do Cerrado muito grande, então são os bichinhos que a gente está acostumados a encontrar. Agradeço mais uma vez a oportunidade, estou feliz de estar aqui com o Renato também, a gente já se conhece há um tempo, né? Sempre que a gente tem a oportunidade de fazer alguma coisa junto, então estou bem feliz de estar aqui. Eu acho que a gente pode começar, na verdade, então, se todo mundo estiver ok. Vou compartilhar minha tela com todo mundo, então. Bom, espero que esteja carregado já para todo mundo. Então, nosso objetivo hoje aqui é falar sobre diversidade de comportamento dos anfíbios do Cerrado. Então, vamos falar um pouco do Cerrado, claro, e vamos falar dos anfíbios. Então, primeiro, para deixar todo mundo junto no que está acontecendo, quem são os anfíbios, né? A gente divide os anfíbios em três ordens. Então, tem três grupos que formam quem são os anfíbios. Os caudata, ou caudados, tá? Que são as salamandras. Tem esse padrão de corpo típico, alongado, com cauda. Temos as gimnofionas. Deixa eu deixar aqui mais interessante. Temos aqui as gimnofionas, que são conhecidas como cecílias, tá? Que são os anfíbios sem membros. E, por fim, os anuros. Então, quando a gente está falando dos anuros, que o que mais interessa para a gente, ou que a gente vai mais falar aqui hoje, focar o assunto de hoje, são os anuros, que são sapos, rãs e pererecas. Alguns dados interessantes aí, que talvez a gente não saiba o que, que a gente tem no Brasil. Então, falando em salamandras, são encontradas 754 espécies, esse é um dado mais atual, e no Brasil dessas 754 encontramos 5, é uma representatividade aí menor que 1%. O Brasil não é realmente um país que é um local de diversidade de caudados. Espécies no hemisfério norte, e já para o hemisfério sul já não são comuns. Isso não impede, claro, como eu falei aqui, a gente tem 5 espécies no Brasil, são essas 5 espécies pertencentes aí ao gênero Bolitoglossa, e essas 5 espécies, né, chegamos às 5 espécies com o trabalho de 2013, que mostrou que além de 2 espécies que já tínhamos conhecido anteriormente, existiam mais 3 espécies e elas estão ligadas principalmente à ocorrência delas, principalmente não, está ligada na Amazônia, tá? As gimnofionas, dando uma olhada aqui um pouco mais por perto nelas, são 214 espécies no mundo, do qual o Brasil abriga 38 espécies. É uma boa representatividade de cecílias, tá? Então, o Brasil tem bastante cecílias, mas é um grupo muito difícil de estudar, é um grupo fossorial que vive enterrado, então, com certeza tem muito mais coisa para se descobrir. A maioria delas estão ligadas a ambientes florestados, a Amazônia também e Mata Atlântica, mas algumas espécies ocorrem no Cerrado, mas sempre nessas formações mais florestadas. Então, um exemplo, por exemplo, é a Siphonops paulensis, que é uma espécie que ocorre no Cerrado, tá? No Cerrado de maneira geral, de maneira mais ampla. Aqui uma outra foto da mesma espécie, um trabalho de Miranda e colaboradores de 2013. Por fim, os anuros, que são o foco da nossa live aqui de hoje,
as sapos, as rãs e as pererecas. Então, no mundo, né, entre os anfíbios, são, sim, os mais diversos e mais ricos, tá? No mundo, 7.250 espécies. E no Brasil, a gente pode encontrar atualmente, chegando aí a 1.100 espécies, com certeza, nos próximos anos, porque o ritmo de descoberta de novas espécies é grande, principalmente em áreas pouco amostradas. Então, para a gente ter uma ideia da diversidade que a gente tem de anuros, tanto nesse quadro aqui à direita, mais para cima, quanto nesse quadro inferior à esquerda, a gente tem algumas imagens de anfíbios anuros que ocorrem no Cerrado, de alguns trabalhos diferentes, de anos diferentes, mas a gente vê que a gente tem uma grande diversidade de formas, de cores, de tamanho, de comprimento de pata, de tamanho de olho, e tudo isso vai ser muito importante para a gente hoje. O Renato vai falar bastante de alguma dessas características. Então, podemos entrar um pouco no Cerrado, tá? Então, aqui no mapa da esquerda, a gente tem a América do Sul, parte da América do Sul, pelo menos, e o Cerrado, esse aqui é um mapa de ecorregião, tá bom? A gente ouve bastante, né, o Cerrado como bioma. Já dentro da academia, a gente descobre que o Cerrado é um domínio, mas também existe a os detalhes, mas essa divisão de ecorregiões é um pouco mais específica do que seria o que a gente está acostumado a ver de biomas. Ela vai levar em consideração aspectos de fauna e flora mais específicos e acaba dividindo mais, tá? Então, se a gente tem um número X. E o Cerrado, além de ser grande, o que fica claro aqui na nossa imagem da esquerda, ele também tem uma variação altimétrica muito importante. Então, a gente fala muito do Cerrado como o Planalto Central e, de repente, pode passar a impressão de que uma vez lá, tudo é alto e tudo é plano, tá? Mas não, o Cerrado tem bastante heterogeneidade altimétrica, existem as serras, os grupos de montanhas, e eles só erguem acima do Planalto e criam essa heterogeneidade de ambientes, tanto para vegetais quanto para animais. Então, essa altimetria, a presença dessa diversidade e para o endemismo, que é um termo que a gente vai usar daqui a pouco, do Cerrado, tá? Tem a chavinha aqui à direita de alguma ideia da altitude. Outra informação interessante que tem aqui, que também não é legal, dar uma reforçada, é a questão das divisões políticas, né? O Cerrado se espalha por muitos, sabe como a maioria das ecorregiões do Brasil, mas não todas, se espalha por muitos estados, e isso exige, algumas vezes, ações conjuntas que podem ser aplicadas em termos de conservação, por exemplo. Então, colocando um pouco mais de informação, aqui à esquerda a gente continua tendo o Cerrado, aqui no centro, e tanto para cima aqui, a noroeste, a nordeste, e aqui embaixo, sudoeste e sul, desculpa, sudeste e sudoeste, a gente vê que o Cerrado é cercado por outras ecorregiões. Eu juntei algumas ecorregiões aqui por cores. Então, essas linhas pretas representariam diferentes ecorregiões, tá? Mas o que é importante que eu quero mostrar são essas quatro divisões. Aqui no noroeste, a gente tem o contato do Cerrado com a mata, com a floresta amazônica. Tem uma transição aqui, mas basicamente essa influência dessas áreas bem florestadas e ombrófilas, assim como aqui no sudeste, com a relação com a Mata Atlântica de interior e essas classificações. Por outro lado, aqui em cima e aqui embaixo, o Cerrado completa as secas da América do Sul, que é famosíssima no Brasil, ou no mundo, para ser mais sincero, para ser mais exato. Então, desde a Caatinga, passando pelo Cerrado, Pantanal e aqui região de Chaco, elas formam essa diagonal. E o Cerrado está cercado por todas elas. Neurofauna, ou seja, puros do Cerrado. À direita, então temos um sapinho aqui, está um pouco camuflado aqui nesse momento, mas à direita temos um nessa mesma imagem. E esse sapinho, quem é de São Carlos, talvez já deve ter reparado, quem é da região aí do Claro também. Ele está bem em cima de São Carlos aqui, tá? Então, o que, que eu quero destacar? Que para quem é de São Carlos e faz a trilha da natureza e tem esse contato aí na região, é uma região que tem um forte contato entre Cerrado e Mata Atlântica. Isso vai influenciar as espécies que vocês vão encontrar por aí, tá? Entrando, então, nos anuros do Cerrado,
Vou começar usando algumas informações do trabalho da Paula Valdujo e colaboradores, que publicou em 2012, um trabalho muito importante para os alunos do Cerrado. Eu vou aproveitar alguns mapas aqui, eles são muito informativos e algumas outras informações. Nesse trabalho, então, eles reconheceram, identificaram 209 espécies para o Cerrado. Então, o Cerrado foi por muito tempo um pouco deixado de lado, porque quando ele era comparado às florestas de grandes portes arbóreos, como as florestas amazônicas e atlânticas, a ideia é que o Cerrado talvez não fosse tão importante do ponto de vista de diversidade. E sendo seco e aberto, talvez menos ainda para os anuros. Mas, de uns 15 anos para cá, principalmente, tem tido uma redescoberta da importância do Cerrado, e hoje a gente sabe que o Cerrado é um hotspot mundial em questão de número de espécies, e principalmente isso aliado à devastação que está ocorrendo na região, tá? No bioma, ou na ecorregião, como a gente está tratando aqui, e ele passou a ser mais valorizado. Então, começamos a descobrir que tem ali um grande número de espécies, assim como a gente tem em outros locais da América do Sul, do Brasil, no caso, comparando, e boa parte delas são endêmicas. O que são espécies endêmicas? São aquelas espécies que ocorrem em uma determinada localidade e só ali. Então, quando a gente diz que uma espécie é endêmica do Cerrado, ela ocorre no Cerrado e não vai ocorrer em outras zonas de contato, como, por exemplo, com a Amazônia, com a Caatinga, com a Floresta Atlântica ou com as regiões de Chaco. Então, percebam que aqui está ligeiramente diferente, mais completo esse mapa, mas divide nessas quatro áreas, uma área noroeste, uma sudeste, uma nordeste e uma a sudoeste. Tá? E o que aconteceu quando começaram a comparar a ocorrência dessas espécies do Cerrado com essas regiões de entorno? Esses resultados aqui. Então, ainda aproveitando o mesmo trabalho, esses são quatro cópias, digamos assim, do mesmo mapa, mas que tem algumas coisas diferentes. Então, o que ficou claro é que você tem um grupo muito estruturado do Cerrado com as espécies que fazem, que ocupam, que ocorrem no Cerrado e na Amazônia. Elas formam um grupo, assim como as espécies que formam um outro grupo, que é dividido entre Caatinga e Cerrado, um outro entre Floresta Atlântica e Cerrado, e um outro aqui entre mais o Chaco e o Cerrado. Então, esses contatos dessas ecorregiões contornando o Cerrado acabam por estruturar muito a fauna que tem lá dentro. Então, acabam formando grupos, porque as espécies que ocorrem em comum entre o Cerrado e a Amazônia não são as mesmas que ocorrem entre o Cerrado e a Floresta Atlântica. Essa é lógico, isso é muito importante para a gente entender a agrofauna do Cerrado. Para o pessoal de São Carlos, alguns exemplos dessa influência a gente pode observar, por exemplo, nessas duas espécies. Se está fazendo uma trilha no Cerrado e perto de São Carlos, tem uma grande chance de você ver, se você olhar para cima, ou ouvir, principalmente, o Renato vai falar um pouco sobre isso, a Boana Faber, tá? Que é uma espécie tipo desse contato entre Cerrado e Mata Atlântica, assim como o Rhinella ornata, só que aí você não olha mais para cima, você olha para baixo. É a união desses dois, desse contato entre Mata Atlântica e Cerrado. Mas não existem só as espécies que são influenciadas ao redor, existem as espécies, né, que estão dentro do Cerrado por influência e compartilhando com esses biomas ao redor. Existem as espécies que são endêmicas também. Então, de novo, espécies endêmicas são aquelas espécies que ocorrem em uma determinada localidade, aqui a gente estava tratando essa localidade que eu chamo de Cerrado, tá? E não ocorrem em outras regiões. Um exemplo é a Bucra Emanuele Bitiguara, que é uma espécie endêmica da Serra da Canastra. E o que é legal que também encontraram nesse trabalho? Que não está distribuída de forma aleatória essas espécies que são endêmicas, tá? Essas espécies que são endêmicas, elas estão concentradas em áreas interessantes, como Serra da Bodoquena, Serra do Espinhaço, Serra da Canastra, como onde corre a Bucra Emanuele Bitiguara. Então, a importância daquela altimetria que eu falei para vocês. O Cerrado não é todo alto, ele ainda tem as serras, e essas serras vão ser muito importantes para a diversificação e vão abrigar aí várias espécies endêmicas, tá? Espécies que vão ocorrer só naqueles locais. Isso é muito importante, porque dificilmente a gente consegue, por exemplo, inserir essa espécie em outra região, caso ela seja extinta. E falando em extinção, e pensando aí no pedaço de São Carlos, e Rio Claro, e Tirapina,
Uma espécie que eu queria destacar também é o Proceratophis moratorium, que é uma espécie que está criticamente em perigo, tem poucas populações conhecidas, e ocorre em São Carlos, tá? Acho que eu tenho aqui, nessa próxima imagem, a gente continua aqui com a mesma espécie, tá? Do Proceratophis, e esse é um mapa publicado nesse trabalho de Maffei, em 2011, que adicionou esse ponto vermelho que está aqui à esquerda, mais para baixo, era um ponto novo de ocorrência que o trabalho estava adicionando. E esses outros quatro pontos são as quatro populações conhecidas da espécie. O ponto 3 aqui é São Carlos, tá? Então é muito comum quando a gente descobre uma nova ocorrência, principalmente numa espécie tão ameaçada, que a gente tente publicar e falar, ó, existe esse novo ponto e ele adiciona essa área aqui de possibilidade para a ocorrência dessa espécie. Será que existem novas populações aqui dentro? Tá? Então essa é uma espécie muito interessante, não sei se alguém já encontrou, se é fácil encontrar por aí. Outros têm distribuição ampla, então a gente fala um pouco dos endêmicos, mas o cerrado também acaba tendo na sua composição algumas espécies de ampla distribuição. Então, o caso delas é, por exemplo, a Sinax fuscovarius. No mapa aqui embaixo da Anfibioeb, esses pontos azuis representam pontos de... tá? Os fuscos também, uma subiadeira. Tem uma distribuição mais ampla ainda. Então, a gente vê que o cerrado ele tem essa influência das ecorregiões ao redor, que ajudam a compor essa comunidade, e ele tem essa questão da altimetria para o endemismo e as serras, mas também tem as espécies que são de ampla distribuição e acabam, com certeza, contabilizando para o cerrado. O Renato vai falar um pouco dessas duas espécies também. Um fato importante, eu acho interessante sobre a organização dos anfíbios do cerrado, é que existe uma variação hídrica tanto no espaço quanto no tempo. Então, vamos por partes. A gente tem um gráfico aqui à esquerda, do trabalho da Cintia Brasileiro, em 2005. Esse gráfico, se não me engano, é de Tirapina. E ele está representando aqui um exemplo de algo que é bem comum no Cerrado e que no Pantanal também, onde a gente trabalha bastante, que é a sazonalidade. Então, as barras aqui estão marcando a precipitação ao longo do ano, no eixo aqui embaixo, no eixo X, ou no eixo horizontal, a gente tem a inicial dos meses, de janeiro a dezembro, e a gente vê que tem uma época, começo do ano e fim do ano, onde se concentram as chuvas, e uma época de falta de chuvas aqui no meio do ano, que é a sazonalidade do cerrado, tá? Essas linhas pontilhadas representam variações de temperatura que também acompanham essa sazonalidade. Então, a gente tem uma sazonalidade de distribuição de água no cerrado, tá? Isso acaba influenciando muito a atividade dos anuros. Os anfíbios, eles têm essa necessidade de umidade, eles fazem troca gaseosa pela pele, e eles precisam estar com essa pele sempre úmida, tá? A gente acha que o pessoal está acostumado a pensar em anfíbios, a gente pensa em chuva. É claro que não é uma regra geral, os anfíbios tendem a se reproduzir, boa parte deles na época chuvosa, mas tem vários tipos de adaptações, tem espécies que se reproduzem ao ano inteiro, e mais um exemplo interessante dessa marcação sazonal pode ser demonstrado no trabalho de Rogério Bastos, em 2007, com o Dendrobsophis cruzi. Então, os meses aqui onde estão essas barras, a contagem aqui é de indivíduos vocalizando, tá? De machos vocalizando, e a gente tem esses meses onde estão esses picos, são bem os meses de chuva. É uma espécie que reproduz, tem sua atividade bem demarcada com a sazonalidade do cerrado. Então, a sazonalidade também é importante para a gente entender as atividades dos anfíbios anuros. Mas interessante, eu trouxe aqui um trabalho também publicado em 2009, que existe um gradiente de deficiência hídrica ou de disponibilidade de água ao longo do cerrado. Então, esse grid aqui representa todo o cerrado que foi dividido em quadradinhos, que a gente chama de grid. E o que a gente tem? Da esquerda para a direita, então do mais claro para o escuro, então indo para o nordeste, saindo da borda do cerrado com o Pantanal, indo para o nordeste, os pesquisadores verificaram que tem um aumento médio no tamanho do corpo dos anfíbios e que está inversamente relacionado com uma disponibilidade de água, tá? Que eu já vou explicar melhor, aqui eu simplesmente escrevi água, que é menor quando a gente vai da Caatinga em direção ao Pantanal, tá? Então a ideia é a seguinte, existe um gradiente de umidade que aumenta em direção ao Nordeste, ou um gradiente de tamanho do corpo, que aumenta em direção ao nordeste, e um de água que é inverso. Então, a ideia aqui é que, provavelmente, os anfíbios de regiões mais secas tendem a ter um corpo maior para evitar a perda de umidade, tá bom?
Então, existe esse gradiente que também vai ajudar a gente a encontrar os anfíbios ou não e quais espécies a gente encontra dentro do cerrado ou não. Toda essa variedade essa heterogeneidade de ecorregiões, altitude e umidade criam alguns padrões que são interessantes da gente observar. Por exemplo, Diniz e colaboradores, em 2009, eles também gradearam aqui o cerrado, os dois gráficos aqui, os dois mapas são do mesmo trabalho, e verificaram que para anfíbios, a maior riqueza se concentra no centro e no sudeste do cerrado, tá? E mais legal do que isso, ou talvez tão legal quanto, e importante para vocês que estão aí, a região de São Carlos, aqui também tem uma riqueza importante de anfíbios, o legal também é esse outro grid aqui, tá? Que tem essa palavra comprida, ó, insubstituibilidade. A ideia é o seguinte, se a gente pudesse escolher o menor número de grids possíveis que representasse o maior número de espécies possíveis de anuros para a gente proteger, quais seriam esses grids que a gente deveria escolher? Todos, alguns? E quando eles rodaram isso várias vezes, alguns desses grids se mostraram muito importantes. Ou seja, esses grids aqui deveriam sempre ser considerados se a gente está querendo abranger uma proteção ou criar proteção para espécies do cerrado, o maior número de espécies possível. Então, também queria destacar que tem alguns pixels importantes aqui perto da região aí de São Carlos e Rio Claro, bem nessa divisa também com a Mata Atlântica. Falamos de algumas coisas mais macroecológicas, mas no fim, quando a gente está fazendo uma trilha aí pelo cerrado, não é isso que a gente está observando. A gente não está observando naquele momento a sazonalidade, ou se a altitude está mudando, até poderia, mas uma trilha mais simples a gente vai observar outros tipos de variações. Se a gente fizer uma trilha em cerrado, em vários outros lugares do Brasil também, a gente vai ver que a gente pode passar por áreas de formações abertas, por áreas florestadas, por matas de galeria, por áreas arbustivas, por poças naturais de longa duração, por poças em açudes feitas de forma antrópica, e por aí vai. Então, se eu fosse um anuro, onde que eu ficaria nesses lugares? Então, a ideia é que depende. Então, macroecologicamente, as espécies, ou seja, olhando nas escalas que a gente estava olhando antes, as espécies não estão distribuídas de forma aleatória por aí, e nem na escala local, tá? Então, se a gente está olhando, por exemplo, uma poça temporária, como essa aqui no Parque Estadual de Vassununga, no trabalho de Benício da Silva, em 2017, pode ser que a gente encontre espécies diferentes do que um ambiente como esse, tá? Algumas em comum e outras diferentes. Então, numa poça temporária, aqui a gente tem uma poça temporária aberta e aqui a gente tem uma poça temporária numa área mais fechada, numa mata de galeria, por exemplo. A gente pode encontrar espécies como, por exemplo, Leptodactylus fuscus ou Pithecopus azuri. O Renato vai falar várias coisas interessantes, então continue aí, porque várias dessas espécies que eu estou abordando, a gente vai explorar o comportamento, algumas coisas muito interessantes que tem sobre elas, o Renato vai falar pra gente. Agora, por exemplo, se a gente vai para uma mata de galeria, a gente pode encontrar algumas espécies, mas tem algumas espécies que só vão ocorrer lá e a gente não vai encontrar naquele ambiente aberto anterior que eu mostrei, por exemplo. Então, a Boana lunge é uma espécie que tende a aparecer em cerradão, tá? Que são essas áreas de floresta seca mais estruturada que tem dentro do cerrado, e também em matas de galeria, tá? A Boana lunge é muito ligada a esses ambientes, dificilmente, acho que nem tem registro, você vai encontrar ela numa poça artificial, aberta, sem vegetação mais alta ao redor. Aqui também no Cerradão, então, já é uma formação diferente, né, dentro do Cerrado, diferente das imagens que eu mostrei antes, a gente também, continuando com a ideia, a gente vai começar a encontrar grupos diferentes de espécies. Então, uma espécie para esse tipo de ambiente que pode encontrar em São Carlos, por exemplo, a região é a Rhinella ornata e a Boana lunge, que eu já falei aqui antes, tá? E alguns outros ambientes também, por exemplo, veredas, onde tem os buritis e tem esse afloramento de água, né, e é muito importante, está muito associada à concorrência de anuros, ou seja, vai encontrar outro tipo de espécie. Aqui é uma poçona, uma vereda, mas que tem uma poçona natural, que é essa área de elevação do lençol freático, e aqui, por exemplo, num outro trabalho, na Serra da Bodoquena, já é uma poça bem diferente, é uma lagoa também, desculpa, aqui eu não sei se eu falei temporário, estou querendo dizer permanente, e aqui também, mas aqui é uma paisagem antrópica. E aí a gente vai começar a encontrar espécies diferentes, como, por exemplo, Dendrobsalus minutus ou Physalemus naterae, tá? Acho que era um pouco disso que eu queria falar para vocês, uma abordagem geral. A gente vai entrar em vários detalhes muito interessantes agora com o Renato. Então, depois, quem quiser dar uma olhada nessas referências que eu utilizei, pode dar um pause no vídeo para querer saber um pouco mais sobre essas regiões. Tem muito trabalho no Cerrado aparecendo.
Tem muita gente boa trabalhando no Cerrado, várias instituições, universidades, então não dá aqui para a gente ficar falando de tudo. E até por isso que eu me sinto muito honrada de poder falar um pouco dos anfíbios do Cerrado. Agora acho que é o Renato Time, então por mim vou tirar aqui minha apresentação. Vamos ver se não caiu a internet, se não estou apresentando sozinho a meia hora. Não. Tá, beleza. Ô, Gabriela, eu vou fazer um teste aqui com a minha própria apresentação. Eu não sei se, por exemplo, se eu colocar o som que sai daqui bem perto do microfone, se por acaso o pessoal não consegue ouvir. Então, eu vou fazer um teste, né? Eu vou fazer esse teste agora, Regina, e aí se não der certo, Bianca, se não der certo, aí a gente passa para você apresentando, tá? Vou colocar aqui um dos sons que eu tenho ciência aí, porque o problema todo é que o microfone do meu computador externo não funcionou, né? Então, vocês falem, por favor, aí, Regina, se vocês ouvem o Gabriel, né? Sim. Sim, ouço bem, Renato. Vocês ouvem? Sim. Então tá, deixa eu tirar. Então tá certo. O meu problema vai ser isso de ficar apresentando, tirar, colocar aqui, então eu vou fazer uma besteira, não tem problema. Essa é minha primeira live, eu não nem dei aula ainda remoto, então assim, tá acontecendo os probleminhas, mas eu acho que vai dar certo, né? Então aqui eu vou, já posso aqui compartilhar minha tela, é isso? Compartilhar. Vamos lá. Share screen. Deu certo? Deu certo, Renato. Pode colocar. Ninguém falou nada, eu falei, uai. Então tá, vocês estão vendo minha tela, né? Beleza. Então vamos lá. O Gabriel, então, começou a falar, né? Vocês estão me ouvindo bem, certo? O Gabriel começou a falar da diversidade dos anfíbios, aquela primeira divisão, né? Que seriam os anuros, os sapos, as pererecas, os caudados e os gimnofiones, né? As cobras cegas, as cícidas. Então, vocês perceberam pelas fotos que, na verdade, os sapinhos, né, os sapos, as pererecas, os anuros, eles têm uma carinha, né? Então, eles têm aquela carinha bem característica, que eles não têm pescoço, eles não têm cauda, têm aquele corpo meio globoso, aqueles membros posteriores mais desenvolvidos, porque eles saltam bastante. Só que, se a gente tentar começar a pensar na diversidade um pouco, de uma forma um pouco mais apurada, a gente tem uma primeira diversidade de anuros, que é a diferença entre sapo, rã e perereca. Todos vocês já ouviram falar disso, mas talvez vocês não saibam as diferenças, né, entre esses três tipos de anuros. Tá? Será que existem características típicas? A primeira coisa que eu falo para vocês é que não é uma característica, né, científica ou muito... Não é tudo muito certo. Então, tem características típicas de sapos, rãs e pererecas, só que não necessariamente vai ser uma caracterização perfeita, né? Então, a gente primeiro começa falando dos sapos, tá? Os sapos, aqui a gente tem um sapo cururu, bem característico, muitos de vocês já devem ter visto, que eles podem ter essas macroglândulas, fala que é uma macroglândula, ela fica logo atrás dos olhos, são chamadas de parotoides. Vocês percebem que a pele é bem verrucosa e áspera, né? Vocês conseguem perceber aqui que ela é seca, verrucosa e áspera. Isso é bem característico dos sapos. Os membros, né, eles são curtos, tanto os anteriores quanto posteriores. Os artelhos e dedos, né, que são os dígitos aqui, também são bem curtos, tá? E a membrana interdigital é pouco desenvolvida. O que é membrana interdigital? Então, digital é dedo, interdigital entre os dedos e membrana. Então, seriam essas membranas aqui que formam, por exemplo, um pé de pato aqui. Então, os sapos não têm isso, nem nos pés e nem nas mãos, tá? Uma outra característica dos sapos é que os membros, eles são mais parecidos em tamanho. Então, o membro anterior não é tão diferente assim do membro posterior. E tudo isso, todas as características conferem mais um hábito predominantemente terrestre, né? Não significa que eles vão se reproduzir na Terra.
eles vão se reproduzir na água, né, a maioria deles, mas eles têm o hábito, a vida deles é na terra, né, no ambiente terrestre, e o forrageamento, a alimentação também. Então, essas são as características dos sapos. Com relação às rãs, características das rãs são essas linhas dorsais, né, que correspondem a pregas glandulares, então elas têm pregas, né, onde tem glândulas aqui. A pele é lisa e úmida, pela foto já dá, pelo brilho da foto já dá para perceber, né, que ela é brilhante e ela é lisa. A cintura é robusta, dá para ver que ela é bem robusta, a cintura. Os membros posteriores geralmente são bem mais desenvolvidos do que os anteriores. Então, olha aqui o tamanho do braço, bem pequeno, e as pernas são bem maiores, tá? E, às vezes, as rãs têm membranas interdigitais, que são aqueles pés de pato que eu falei para vocês, né? Tem membranas. No nosso caso, nas nossas rãs sul-americanas ou neotropicais, né, da família Leptodactylidae, de que eu vou comentar, elas não apresentam membranas interdigitais. Então, essas características conferem das rãs, às rãs, os hábitos predominantemente aquáticos, né, essa pele lisa precisa ter uma umidade, e também semi-aquáticos, principalmente nas nossas rãs que não têm essa membrana interdigital, então elas não ficam tanto na água, elas ficam também no ambiente terrestre. Tá? E as pererecas? Tá? As pererecas, elas têm esse jeito bem característico. A primeira característica é assim, os olhos bem grandes, né? As pererecas, elas têm hábito arborícola. Quando você vai no banheiro e tem lá um anuro, é uma perereca, inclusive a perereca de banheiro. E esses olhos grandes é porque se elas ficam nas árvores, nos galhos, elas precisam olhar para todos os lados, né? Então, para cima, para baixo, para um lado, para o outro. E um grande globo ocular auxilia nisso, tá? A pele também é lisa e úmida. Os dedos e artelhos, eles são mais curtos que o das rãs. Mas o principal das pererecas é isso aqui, ó. Discos adesivos. Na verdade, são estruturas que ficam na ponta dos dedos, tanto das mãos quanto dos pés, que acumulam o muco, elas têm uma estrutura característica, e elas servem para grudar mesmo. Então, aqui, nesse animal, ele está na horizontal, mas eles conseguem ficar nos galhos, nas folhas, porque esses discos adesivos, eles promovem essa fixação no substrato, no caso, as árvores e as paredes também, no caso dos ambientes urbanos. Os membros, eles são bem longos e finos, tá? Dá para ver aqui que eles são finos e longos, tá? Principalmente os posteriores. A membrana interdigital, ela pode ser desenvolvida, varia, mas geralmente ela tem pelo menos um pouquinho, porque apesar de ser arborícola, de serem arborícolas, muitas delas se reproduzem na água e elas usam a água também como escape, tá? E a cintura é bem delgada. Então, essas são características dos sapos, rãs e pererecas. E tendo em vista isso, eu queria falar para vocês entrarem nesse site aqui, que o pessoal vai colocar tanto no Facebook quanto no YouTube, mas ele é bem fácil, poleve.com, com dois L's, /RenatoSenali180, sem nada. Quando vocês entrarem ali, vocês não vão precisar cadastrar nem nada, vocês vão clicar se aparecer em skip, porque vocês não precisam colocar o nome de vocês, e se aparecer mais alguma coisa, vocês colocam not now, tá? E aí vocês vão entrar aqui, onde eu vou mostrar para vocês, que é esse site aqui que eu vou ativar agora. Então, se vocês entrarem nesse site, vocês vão ver uma figura, que é essa figura aqui, e vocês vão ver A, B ou C. Então, o que vocês precisam fazer nas próximas perguntas é olhar e responder se é um sapo, rã ou perereca, tá? E aí a gente vai vendo aqui em tempo real, se tudo der certo, a gente vê as respostas de vocês. Então, nesse momento, se vocês conseguiram entrar, vou dar mais um tempinho aí para vocês entrarem no site. Já está começando a virem as respostas. Vou esperar mais um tempinho para vocês irem clicando aí. Espero que vocês tenham conseguido entrar. Eu não sei, né? Não dá para saber quantas pessoas responderam, mas a gente vê as porcentagens aqui. Então, né, tem gente falando que é rã, gente falando que é perereca. Vocês conseguiram entrar. Vou colocar de novo aqui. Aí, já tem mais gente achando que é perereca. Então, é isso aí. Então, vamos aqui fechar. Então, aqui, vocês responderam, a maioria respondeu com a perereca. E, de fato, é, né? Provavelmente, vocês observaram aqui os discos adesivos, dá para ver, né? O que mais que tem? Pele lisa e úmida, olhos grandes e membros finos, né, e delgados e compridos, no caso, tá? Vamos para a próxima.
Então, agora, nesse mesmo site, se vocês estiverem no site, vai aparecer essa outra figura aqui. O que, que é isso aí? Sapo, rão, perereca. Será que vocês não conseguiram entrar? Vamos lá, gente. Vou voltar aqui. Não sei. Vocês colocaram o site. Pronto. Agora vocês podem colocar. Eu também nunca fiz isso, tá, gente? É a primeira vez. Isso. Eu acho que eu não tinha ativado e tal, a culpa foi minha. Bota aí, pode ir respondendo. As respostas vão mudando de acordo com o que vocês vão fazendo. Sapo, rã e perereca. Ok, vou fechar aqui. Bom, aqui você, a maioria respondeu que é um sapo, né? A gente relembra. Na verdade, ele parece, a gente pensa que é um sapo, porque ele é bem realmente, ele é grande, né? Um animal grande, bem robusto. Mas olha aqui que tem pregas glandulares, tem artelhos bem longos e tem um membro posterior bem desenvolvido. Então, na verdade, isso é uma rã. É a rã pimenta, tá? Ela é característica ter essas marcas aqui no lábio. Tudo bem? Para a próxima. Tem duas de cada, tá? Já estou dando a dica. Vamos lá. Isso daí é o quê? Sapo, rão, perereca? Perereca. Respondam aí. Isso já está mais dividido. Antena. Vamos lá. Eu vou fechar. Bom, a maioria respondeu que isso é uma perereca, no caso, e vocês estão certos. O que pode confundir aqui é que a pele é o quê? Ela parece ser seca, verrucosa, né? Então, nem todas as pererecas, elas têm a pele lisa e úmida. Essa daqui é o que eu estava falando para vocês. Nem todas as características típicas são presentes, né? Aqui vocês podem observar bem que tem os discos adesivos bem grandes e dá para ver as membranas interdigitais e os membros longos e finos, tá? Próxima, vamos lá. Isso aí, sapo, rão, perereca. E vai aparecer para vocês, sapo. Colocou aqui uma rã. Já aumentou para o sapo. E alguém pôs perereca. Vamos lá, vamos fechar. Bom, a maioria de vocês falou que é sapo e realmente é, né? Vocês podem ver que eles têm aquela glândula que eu falei para vocês atrás dos olhos, tem os membros curtos, não tem tanta diferença assim entre os membros. Esses artelhos dessa espécie parecem ser um pouquinho mais longos, mas não tem nenhum tipo de membrana interdigital também, e a pele bem lisa e, seca e áspera, tá? Então, realmente é um sapo. Acho que tem mais um. E esse, hein, gente? E esse aqui? O que, que é isso aqui? Rã, perereca, sapo. O que, que é esse bichinho aí? Lindo, né? Aliás, é um bichinho da Amazônia. Da região amazônica, né? Então tá. Essa aqui eu já esperava que vocês teriam dificuldade, tá? A maioria colocou perereca e eu sei por quê. Porque vocês olharam aqui, né? Vocês olharam a pontinha dos dedos, tá? Na verdade, isso aqui é um sapinho, né? A gente vê que tem os membros bem parecidos um com o outro, né? Os dedos e os artelhos são curtinhos e não tem nada de membrana interdigital. O que acontece é que essas expansões nas pontas dos dedos, elas não são características das pererecas, né? Na verdade, algumas famílias, alguns indivíduos, né, de espécies que também usam a vegetação, como é o caso aqui dos dendrobatídeos, eles também desenvolveram, independentemente, esses prolongamentos. Não é algo tão elaborado quanto os discos adesivos, porém, eles funcionam também para aderir nas folhas, né? Elas não conseguem, eles não conseguem ficar muito em posição vertical, mas eles conseguem utilizar um pouco aí as folhas, onde eles, inclusive, podem se reproduzir, tá? Mas é um sapinho também, faz parte dos sapinhos ponta de flecha. E essa última aqui, vou ativar. O
que é isso aqui, gente? Hã? Se vocês prestarem atenção em uma característica, vocês vão saber. Uma só. Uma das que eu falei, que é bem característico das rãs. Né? Então, na verdade, isso aqui... Opa! Bom, era 60%, né? Eu acabei colocando. Eu acabei apagando aqui. Então, como eu falei, é bem característico das rãs. Isso, de fato, é uma rã. É um, olha os membros posteriores, a diferença entre o membro posterior e o membro anterior. Isso é muito característico das rãs. Aqui não dá para ver, mas os artérios também são curtos, são longos, e a pele é bastante lisa e úmida também, tá? Então, era só uma brincadeira para vocês verem que nem sempre é fácil, por tanta coisa aberta aqui. Bom, agora eu volto. A gente perceber se é sapo, rã ou perereca, mas já deu para vocês terem uma ideia da diversidade que a gente tem, né? Então, esses sapos, rãs e pererecas, né? Como será que eles se reproduzem? Provavelmente na escola vocês viram o básico dos anfíbios, que é os machos, né, dos anfíbios, eles vocalizam, a gente também fala que eles cantam, que eles coacham, né? Aqui a gente vê um saco vocal, que é um amplificador do som, e os machos fazem isso para atrair a fêmea. Quando ele atrai a fêmea, aqui está o machinho, aqui a fêmea embaixo, ele entra em amplexo, que é esse abraço nupcial, acasalamento. Aí eles vão desovar, né? A fêmea vai desovar e o macho vai liberar os espermatozoides em cima da desova, né? Dos ovócitos, e vai fazer uma desova, geralmente na água, uma desova solta. E vai ter, desses ovos vão sair os girinos, e os girinos vão ser a fase larval dos anfíbios. Os girinos vão sofrer metamorfose e vão criar novos indivíduos adultos, né? Então isso é o que a gente aprende de anfíbios. Anfibio, né? São duas vidas, vida aquática e vida terrestre. Mas... a gente falou, o Gabriel falou, né, do tanto de espécies que tem no Cerrado, mais de 200 espécies. Será que é só assim? Né? Vocaliza, a fêmea chega, ele abraça a fêmea, desova na água, girino, vai embora e acabou. Será que é só assim? Né? Eu já falo para vocês que não. Tem muitos, a gente chama de modos reprodutivos, aqui é o que acontece só no Cerrado, né? Mas isso ocorre nos anuros de forma geral. Diferentes modos reprodutivos que eu vou falar para vocês, diferentes tipos de cuidado parental. Quando a gente pensa em cuidado parental, a gente pensa nos mamíferos, né, no gambazinho, na fêmea do gambá que carrega os filhotes no dorso, ou senão as aves cuidando dos filhotes no ninho, dando comida. Mas os anfíbios também têm diferentes tipos de cuidado parental. Eu poderia falar uma hora só sobre isso. Eu vou dar alguns exemplos, tá? Estratégias de defesa diferentes, comunicação elaborada. Eu acabei de falar para vocês que o macho canta. Ele canta, mas ele pode cantar de diferentes formas. Ele pode não só cantar, ele pode dar sinalizações visuais e outros tipos também. Então, começando falando dos modos reprodutivos. Aqui vocês já veem várias fotos de anuros, de anfíbios, né? Sapos, rãs ou pererecas. E vocês veem as desovas. Aqui a gente vê um sapinho que se reproduz numa bromélia, aqui no chão da mata. Aqui tem um vulcãozinho, que o Gabriel conhece bem essa espécie, que ele estudou durante o mestrado dele. Desovas em espuma. Então, a gente tem os modos reprodutivos, atualmente são basicamente 50, mais ou menos, né? E a gente tem as divisões, os ovos aquáticos, terrestres, arborícolas, retidos no oviduto. Aí tem uma subdivisão, depois disso tem outra subdivisão. Então, aqui o que eu vou fazer é dar alguns exemplos para vocês, de acordo com a diversidade que o Gabriel começou a apresentar. Então, esses tipos de modos reprodutivos aqui a gente vai comentar, tá? O primeiro deles é dessa família Leptodactylidae, que são aquelas tais das rãs sul-americanas, né, neotropicais. Algumas ocorrem até nos Estados Unidos ali. Mas são muitas espécies, e o característico dessas espécies, dessas rãs, é a desova em espuma, tá? Só que não é simplesmente uma desova em espuma na água. Pode ser na água, né? Pode ser em câmaras lá no meio da mata, pode ser em que os girinos se desenvolvem aqui dentro, na espuma, pode ser de diversos tipos, e aqui eu vou dar alguns exemplos para vocês, mas para que serve essa espuma, né? Os girinos, eles vão se desenvolver aqui dentro, em algumas espécies eles se desenvolvem inteiramente dentro da espuma, em algumas eles começam a se desenvolver e depois vão para o corpo d'água, terminar o desenvolvimento, né? E essa espuma, ela protege contra... dessecação, porque ela tem um ambiente de umidade, protege contra predadores. Ela, quando ela é colocada na água, ela faz com que os ovos não afundem,
e por isso esses ovos não vão morrer, os embriões não vão morrer. Então, tem vários, várias funções essa espuma. Não é característico só dessa família, não é só essa família que tem, mas as espécies dessa família têm essa espuma bem característica, tá? E um primeiro, uma primeira espécie é o Physalemus natereri, que o Gabriel já mencionou, que é a rã quatro olhos. Já já eu falo para vocês por que é a rã quatro olhos. Ela tem esse padrão aqui dorsal muito bonito, e elas desovam na água, que na verdade é um pedacinho, né, o finalzinho da poça, e eles fazem essa desova em espuma. Aí vocês me perguntam, mas como que surge essa espuma, né? Será que ela já é colocada ali de uma vez, né, com a fêmea? O que acontece é que as fêmeas, elas quando estão soltando sua desova, elas soltam também uma substância que é uma clara de ovo, é tipo uma clara de ovo, né, baseada em albumina. Então, ela solta os ovos, o macho solta os espermatozoides, e junto com essa, os ovos sai essa substância, e os dois, de tempos em tempos, batem como uma batedeira com as perninhas. Vocês vão conseguir ver bem que eles batem as perninhas e assim a espuma vai se formando. Essa é uma espuma muito resistente, ela pode ficar dias no ambiente, né? Se não tem uma, se não vem uma chuva para poder lavar esses girinos para a água. É, podem ter girinos que se desenvolvem só na espuma. Inclusive, se você fixa essa espuma, eu tenho uma desova aqui que eu fixei faz mais de ano e ela fica, né? Ela é muito resistente mesmo. Então, essa é como essa é a formação das desovas em espuma. E eu falei para vocês que essa rãzinha chama rã quatro olhos. Por quê? Atrás dela, né, na parte traseira, ela tem duas glândulas que parecem dois olhos. Então, o animal tem os dois olhos normais e tem esses dois olhos, né, que são glândulas. Essas glândulas, além dela parecer um animal maior, né, porque ela usa o animal infla o pulmão e vira de costa para o predador, fica aparecendo aqui, sei lá, uma corujinha, né, é como se fosse uma cabeça maior do que o próprio animal. E aqui ele também produz substâncias, venenos, né, que são impalatáveis, ou seja, tem um gosto ruim. E eu também gravei um videozinho dessa defesa, desse comportamento de defesa, que a gente importunou o bichinho, coitado. E aí, né, aqui é ele, ó, a gente põe a mão na cabecinha dele. Posso fazer uma pesquisa na web? Não sei o que, meu. Aqui é a cabecinha dele, a gente bate, né, e o que acontece é que, vou voltar aqui. Ele usa as perninhas para ficar até mais alto, né? Então, realmente, é um mecanismo de defesa. Olha como o pulmão está inflado, né? Olha como o pulmão está bem inflado, tá? Então, esse é o mecanismo de defesa dela. Meu celular louco aqui falou sozinho. Bom, vamos continuar. Uma outra rãzinha dessa família é a rã assobiadeira. Vocês já vão ver por que ela é assobiadeira. Já viram, né? Não sei se vocês vão ver daqui a pouquinho, então. É uma rãzinha também que é bem distribuída, como o Gabriel falou. E ela se reproduz, na verdade, a espuma dela, ela fica numa câmara que o macho constrói lá fora do corpo d'água. Então, o que acontece é que o ovo é colocado nessa... Os ovos são colocados nessa câmara e depois, quando vem as chuvas, o girino é lavado para a poça, tá? Aqui a gente vê um casal lá dentro da câmara, tá? E o macho, às vezes, ele fica com a cabecinha para fora para garantir que ninguém entre. Depois que eles desovam. E a gente tem eu tenho um vídeo que eu gravei disso também, que é... Agora vamos ver se vocês vão conseguir ouvir. Eu peço que vocês, se não ouvir, me avise, tá? A Bianca ou alguém. Então, olha, a assobiadeira, porque ela dá esse assobio, né? Então, o que ele está fazendo? A gente está com a lanterna em cima dele. Quando a gente coloca a lanterna em cima do animal, agora vocês podem continuar vendo o vídeo. Geralmente ele para, só que aqui ele não parou. Ele estava muito empolgado, por quê? Olha quem está chegando aqui. Olha a fêmea chegando atrás dele. E ali, lá no fundo dessa serrapilheira aqui, né, ele construiu a câmara dele. E aí a fêmea vai seguir ele até a câmara para eles poderem desovar. Tá? Então é por isso que não importa que eu estou com a lanterna aqui, ele não parou de vocalizar. E a fêmea vai atrás dele para eles conseguirem desovar. Inclusive, esse vídeo é o dessa foto aqui que eu mostrei para vocês. É esse bichinho aqui, tá? Bom, a gente tem uma outra rã, que é a rã manteiga. Ela tem esse nome porque é muito difícil de pegar. É bem característico a rã com a pele lisa, né? A rã manteiga é essa, Leptodactylus latens, tá? Algo interessante também, desova em espuma, como vocês podem ver, é que essa espécie tem um cuidado materno. Então, a fêmea cuida tanto dos girinos, da desova, quanto dos girinos. Então, ela impede que os predadores cheguem aqui perto, né? Aqui, o macho e a fêmea, né, já
entrarem no plexo, já desovaram, mas a fêmea não vai embora. Ela fica aqui, tá? E ela permanece com a desova. E depois, quando os girinos nascem, a fêmea permanece com cardume de girinos. E ela cuida também. Aqui é uma outra espécie, tá? Mas a Leptodactylus latrans também faz isso. A fêmea cuidando dos seus girinos, dos seus filhotes, tá? Uma coisa que eu queria mostrar para vocês, eu mostrei a rã subiadeira e a rã manteiga. Basicamente, elas são animais muito parecidos. O que vai ter a diferença é o tamanho do corpo. A rã subiadeira é muito menor. Eu tentei colocar mais ou menos uma diferença de tamanho aí. Eu vou tentar colocar aqui. Esse é um jeito da gente enxergar o som, né? Não sei se vocês sabiam, mas a gente consegue enxergar o som. Que é, tudo que está aqui para cima, quanto mais para cima, mais agudo, mais fininho. E o que está para baixo é mais grave. Então, você já vê que a rã subiadeira, ela canta mais agudo do que a rã manteiga. Ou seja, elas cantam muito parecido, basicamente é esse som ascendente, só que o animal que é menor, ele canta mais agudo. E o animal que é maior, ele canta mais grave. A gente pode fazer, isso daí é uma tendência em todos os anuros, a gente pode fazer o paralelo na espécie humana, por exemplo, um homem e uma mulher cis, né? A mulher, ela geralmente é menor e ela tem uma voz mais aguda, geralmente, e o homem geralmente é maior e tem uma voz mais grave. Então, é uma diferença que também ocorre, por exemplo, nos anuros, tá? Aqui, uma outra espécie interessante é a rã cachorro, não preciso nem falar porquê, vocês podem ouvir. Tá? Então elas parecem, né, cachorros latindo, ela tem muita variação de cor, tá? E uma outra espécie é a rã-pimenta. A rã-pimenta, ela tem esse nome, é uma espécie muito maior, vou botar aqui quem tá tocando. É uma espécie muito maior, muito mais robusta, tá? E ela tem esse nome, primeiro porque ela é avermelhada, né? Tem versões, né, de por que ela tem esse nome. Uma das versões é porque ela tem essa cor avermelhada, e a outra é porque a pele dos anfíbios geralmente tem toxinas, né? E ela solta uma substância que ela evapora, e ela inclusive faz a gente chorar, né? Por isso que tem esse nome de rã-pimenta, tá? Algo interessante é que os machos, eles têm os braços hipertrofiados para competir com outros machos, para segurar as fêmeas, então eles têm esse braço hipertrofiado. A rã-manteiga também tem isso. Tá? Todas essas espécies são as rãzinhas. Então, se vocês fizerem a trilha de vocês na UFSCar, vocês provavelmente vão conseguir ouvir à noite, né? São noturnas, é pelo menos alguma delas, tá? E a gente entra na família Iridae, que é a família das pererecas verdadeiras que a gente fala, porque elas têm aquele disco adesivo bem elaborado, que não vem ao caso agora o sistema, né? Como funciona. Essa é a minha espécie do coração, que foi uma que eu estudei no mestrado e no doutorado. Como o Gabriel falou, ela é endêmica da Serra da Canastra. Tá? Algo interessante dessa espécie é que os machos, eles brigam por territórios e por fêmeas. Tá? Como que eles brigam? Os anuros, eles têm quatro dedos, né, nas mãos. E eles têm também o que o pessoal às vezes chama de quinto dedo, que é um espinho. Então esse o meu polegar seria como se fosse um espinho, né, que é ósseo, saindo dessa região da mão. Então, eles usam esses espinhos para atingir o oponente, tá? Como vocês podem ver aqui nessa foto, e eu tenho um vídeo também. Esse espinho, ele não é para defesa contra predadores, ele é usado para os machos competirem entre si. Então, eu tenho um videozinho da briga que eu gravei também. Vocês vão ver que está um macho de frente para o outro, tá? E olha o movimento que eles fazem, né? Tentando realmente atingir a região dos olhos e do tímpano do oponente, porque são... regiões muito sensíveis, né? Regiões responsáveis pela visão, pela comunicação desses animais. Então, isso daqui, eles cantam junto, né? Eu não coloquei aqui o som, mas isso ocorre bastante em espécies que são territoriais, inclusive nessa. Algo interessante também é que esse animal tem uma corte complexa. O que é uma corte, né? Uma corte é uma relação entre macho e fêmea, em que muitas vezes ela pode ser complexa, pode ter um toque, a fêmea toca o macho toca a fêmea, ele dá um cantinho mais baixo, que chama canto de corte, né? E nessa espécie, o que a gente viu é que o macho não dá um toque na fêmea, ele dá um tapa na fêmea. E eu tenho um vídeo para mostrar isso para vocês. E esse estímulo é tão importante que é só depois que o macho dá esse tapa que ele vai até a toquinha dele, na verdade é uma panelinha, né, escondida ali, e ele mostra para a fêmea onde está o local para colocar a desova. Então a fêmea só segue ele só mostra onde é o local da desova depois dele dar esse tapa na fêmea.
tá? Eu vou mostrar isso para vocês, o tal do tapa. Esse aqui é o macho, ele para de cantar nessa hora, esse é a fêmea. Olha o tapa que ele vai dar. Tá? O macho ele pode fazer isso uma ou duas vezes, e só depois disso ele vai lá embaixo ver a toquinha dele. Então, tapa de novo. Tá? Isso pode estar relacionado, a gente não fez estudo sobre isso, né? Mas pode ser uma transferência de substâncias, né, para a pele da fêmea, pode estar relacionado com isso, né? Podem ter glândulas associadas, mas isso a gente não fez um estudo para comprovar. Tá? Uma outra espécie interessante, que o Gabriel também falou, que é a boana lunde, ela ocorre em matas de galeria, geralmente ela tem esse dorso que parecem com líquens, né? Líquens são essas associações de algas com fungos que ficam nas árvores, por isso ela tem uma camuflagem, ela se parece com o ambiente. Olha como é a corte dessa espécie, né? Ela varia. Então aqui tem o macho, aqui tem a fêmea. Então, nesse segundo passo, pode ser que o macho pule em cima da fêmea, pode ser que a fêmea pule em cima do macho, o macho pode tocar o focinho da fêmea, e depois desses estímulos, eles vão até o local de oviposição, que nessa espécie é uma panelinha construída pelo macho, que na verdade é uma depressão no solo, próximo do corpo d'água, não fica assim, a água não tem ligação entre elas, tá? Na hora que faz a panelinha, e é ali que eles vão colocar a desova. Além do macho construir, nessa hora, a fêmea ajuda a aperfeiçoar esse ninho, ela vai com a mãozinha dela ali, e ela ajuda a aperfeiçoar para ficar bem redondinho, e é ali que eles vão realizar a desova. Tá? Então é uma corte complexa. Não é simplesmente vocalizou, a fêmea chegou, desovou, foi embora. Não. Tem toda essa corte. As cortes complexas podem durar horas, podem durar 10 horas, dependendo da espécie. Tá? Uma outra espécie muito comum que vocês vão ver aí em São Carlos, no caso, é a boana bopunctata, que é a perereca cabrinha. Vocês vão conseguir ouvir por quê. Acho que vocês ouviram, né? Que parece, né, uma cabrinha, um bode vocalizando, por isso que ela tem esse nome. Algo interessante é que, além de vocalizar, essa espécie também tem o que a gente fala de comunicação visual, tá? Ela tem um movimento rápido do saco vocal, por exemplo, aqui, só que ela não emite som, funciona só como um sinal visual. Ela também tem esse chute com as pernas, um chute, né, com a perna, obviamente, que é uma sinalização visual, e também tem esse tamborilar de artelhos, né, que ele fica indo para frente, para cima e para baixo. Tá? Essa é uma outra espécie, que tem, na verdade, na Mata Atlântica, mas eu coloquei o esquema para vocês verem que nessa espécie que vocês têm aí na região de vocês, São Carlos, que é muito distribuída, né, tem essa comunicação visual. E isso é interessante a gente mencionar, que não é simplesmente ver ele... Eu vi uma vez ele tamborilando os artelhos. Não, tem que se fazer estudos repetidos, verem se os machos estão de frente um para o outro. Geralmente, esses contextos de comunicação visual são para espaçamento entre machos, territorialidade. Então, tudo isso é feito a partir de estudos comportamentais. Tá? Uma outra espécie interessante que também faz aquela panelinha igual que eu falei da outra, da boana lunde, é a boana faber, que o Gabriel já falou. Tá? Ele tem, olha que interessante, né? A boana faber, ela é claramente uma perereca. Por quê? Ela tem, aqui dá para ver que tem o disco adesivo, dá para ver os membros bem longos e finos, né? Os olhos bem grandes, dá para ver a membrana interdigital, só que ela é grande, né? Geralmente as espécies de perereca, elas são menores, elas, né, têm as bem pequenininhas e ali chega até 5 centímetros por aí. A boana faber pode chegar até 9, 10 centímetros, né, dependendo se for uma fêmea e tudo mais, e da população também. Então, por ela ser grande, acabou virando sapo martelo, porque os sapos geralmente são grandes. E por que é martelo? Vocês também vão ouvir. Parece o martelo ou o sapo ferreiro, né, parece batendo ali na madeira ou no ferro. Não sei. Né? Então, parece aí alguma batendo, tá? Que tem esse nome de sapo martelo. O interessante desse animal é que, ok, o macho faz a panelinha, a fêmea chega, tal, eles desovam. Só que o macho, aqui nessa espécie, existe cuidado parental, pelo pai, né, cuidado paterno, no caso. Aqui é o macho que ele vai permanecer com a desova, por quê? Se um outro macho tentar vir aqui para usar essa panelinha dele, os ovos desse macho vão afundar e todos eles vão morrer. Porque eles não vão ter oxigênio, os embriões não vão ter oxigênio,
tá? Então, é um cuidado paterno, só que não é sempre que isso acontece. Se ele está numa noite que tem vários machinhos aqui vocalizando e se reproduzindo, o pai, né, o macho, fica perto da desova. Agora, se tem só ele, um outro lá do outro lado do lago, ele vai embora, né? Porque a chance de outro macho vir aqui e ocupar esse território dele, essa panelinha dele, na verdade, é muito pequena. E essa panelinha pode ser bem bonitinha ou pode ser meio improvisada. Isso daqui eu tirei também na Serra da Canastra, aqui dá para ver os ovinhos, né? Ela pode ser meio improvisada também, mas estava aqui o machinho cuidando. Então é o cuidado pelo pai, né? Outra coisa que eu queria mostrar para vocês, essa é uma pererequinha que chama... É pererequinha do brejo, né? Ou seja, ela se reproduz no brejo, é muito, muito abundante. Para mostrar que o macho pode vocalizar, mas ele pode vocalizar de diferentes formas, né? Nessa espécie, foi percebido que fazem diferentes combinações, né? Que nem a gente pensa em aves, né? Que tem diferentes cantos, né? Diferentes combinações de notas. Os anfíbios também podem ter isso. Então, esse seria o canto ABCC, por exemplo. E esse outro seria o canto BCCCC. Né? Precisa de um ouvido um pouco mais treinado para perceber a diferença. Mas talvez vocês tenham percebido e dá para ver visualmente, dá para ver, né, no caso, observação aqui, que essas notas são distintas, né? Como eu falei, a gente consegue enxergar o som dessa forma. Então, os cantos também podem ser complexos, tá? Essa espécie eu queria trazer para vocês, ela realmente não tem, assim, comportamentos complexos, mas é só para trazer, primeiro que ela é muito comum, a gente chama de perereca de banheiro, porque ela, na estação seca, ela busca locais com umidade e às vezes vão ser o banheiro, né, das nossas casas. Então, os banheiros das nossas casas. Então, no caso, se vocês virem uma pererequinha no banheiro, vai ser provavelmente essa espécie. Ela tem esses padrões dorsais bem característicos e tem uma vocalização bem forte. Tá? E outra coisa que eu queria falar para vocês é da reprodução explosiva. O Gabriel falou um pouco, né? Então, quando tem aquela condição, algumas espécies, elas se reproduzem quando tem aquela condição perfeita, né? Que é, choveu bastante, formaram-se várias poças, tá uma temperatura, né, quente, no caso, e é uma condição ideal para os anuros de reprodução explosiva. Então, vários indivíduos vão chegar ao mesmo tempo, machos e fêmeas. Então, é por isso que nessas espécies, geralmente, não tem corte, não tem território. Elas chegam todas lá ao mesmo tempo e se reproduzem, colocam a desova na água e vão embora. Geralmente, é assim que acontece nas espécies de reprodução explosiva, que são muito comuns no cerrado, porque o cerrado é um ambiente bem sazonal. Uma outra espécie de perereca também, outra família, né, de pererecas, antes era a mesma família que os ilídeos e Budô, são as pererecas macaco. Por que que eles têm esse nome de pererecas macaco, né? Porque elas andam na vegetação e elas têm como se fossem polegares opositores. Não sei se vocês conseguem ver, mas elas conseguem segurar nos galhos, né? E elas vão andando na vegetação. Elas quase não saltam. Elas têm esse comportamento de andar na vegetação. E outra característica delas são as desovas nas folhas, tá? E muitas vezes elas ainda fecham a folha. Então, junto com a desova, a fêmea libera também uma massa gelatinosa, e essa massa gelatinosa funciona como uma cola. Então, depois de desovar, o macho e a fêmea, né, o casal vai lá e gruda. Os girinos se desenvolvem aqui dentro? Não, na verdade eles pingam na água. Então, na hora que eles, isso aqui fica em cima de um corpo d'água, né, nesse caso é de um riachinho, os girinos eles saem aqui por essa pontinha, pingam na água e terminam o desenvolvimento ali na água. Outra coisa interessante desses animais é que eles têm o que a gente chama de estratégia de defesa, né, eles têm a camuflagem e o aposematismo. Não assustem, aposematismo simplesmente significa que o animal tem uma cor forte, destoante do ambiente, e o que ele quer dizer é não chegue perto de mim, tá? Geralmente esses animais são venenosos, apesar de poder ter alguns tipos de mimetismo, enfim, que a gente não vai comentar agora, mas eles têm venenos, então a cor avisa aos predadores, né, os que são visualmente orientados, avisam que para eles não chegarem perto. E como que esse animal consegue se camuflar? Camuflagem não é parecer com o ambiente? Como que ele consegue parecer com o ambiente e ao mesmo tempo destoar do ambiente? É comportamental. Se o animal tem uma posição de repouso, né, geralmente quando ele está dormindo mesmo, em repouso, ou se não, quando ele quer se camuflar, ele vai ficar bem
em constrição, que a gente fala, né? Ele vai aproximar todos esses membros e o que vai aparecer é só a coloração verdinha dele. Então, ele vai ficar em cima da folha e vai ficar camuflado. Quando ele se movimenta ou quando tem um predador próximo, ele vai mostrar, o animal vai mostrar essa coloração e vai funcionar como aposematismo. Tudo bem? Bom, um outro grupo interessante que tem bastante no Cerrado são os bufonídeos, que são os sapos verdadeiros, né? Os bufonídeos são muito diversos, eu vou focar aqui só no, né, nos sapos cururus, geralmente desse gênero, rinela. Um comportamento interessante dos sapos cururus, na maioria deles, né, eles têm reprodução muito explosiva, muitas vezes eles formam essas bolas de acasalamento. O que, que é isso, né? Aqui a gente vê uma fêmea e a gente vê um macho tentando entrar em amplexo, outro macho tentando tirar o macho, outro macho tentando entrar em complexo com o macho, né? Na verdade, todos eles estão ali para se reproduzir e eles estão a todo custo tentando encontrar uma fêmea. O que pode acontecer é que o macho vai, sem querer, entrar em amplexo com outro macho. E aí o macho que está embaixo, ele vai ter que avisar para o macho de cima que ele é macho, né? Ele vai falar, olha, não adianta que não vai haver reprodução aqui. E ele emite o que a gente chama de canto de soltura, que eu tenho um vídeo disso também. É uma outra espécie, mas tem esse cantinho de soltura. É bem baixinho, vamos ver se vocês conseguem ouvir. Né? Não sei se vocês conseguiram ouvir, mas dá para ver pelo movimento que eles fizeram, né? O que, que é o canto de soltura? Vocês viram que no vídeo eu estava ali com o dedo, eu estava simulando como se eu fosse um machinho, um sapinho, entrando em amplexo com ele, né? Pensando que ele fosse uma fêmea. Então, na verdade, o macho de baixo está avisando para mim, né? Achando que é outro macho, que ele é macho e que eu preciso soltar e procurar uma fêmea. Tá? Então, isso a gente chama de canto de soltura. Uma outra coisa interessante dos sapos cururus, aqui a gente tem a rinela dictícia, que é muito comum aí na região de São Carlos, são as glândulas, tá? Eu queria só trazer para vocês que o pessoal chama de leite de sapo, porque realmente é uma substância cáustica. Os sapos cururus, eles não espirram esse veneno, né, que eles têm, apesar do que muitos falam. Existem algumas espécies, né, que podem espirrar de outro gênero, mas não tem na região, tá? Aqui só está soltando veneno porque o pesquisador foi lá e apertou, que é o que acontece como defesa. Então, não sei se já aconteceu com algum cachorro de vocês, né? Se o cachorro vai abocanhar, né? A gente pensar no cachorro do mato, enfim. Quando ele vai abocanhar o sapo, ele vai abocanhar pela região da cabeça. Então, o dente dele vai ficar em contato exatamente com a glândula. Então, ele vai apertar essa glândula e vai soltar esse veneno, tá? Ele vai fazer o animal espumar e tudo mais. Tá? Aqui a gente mostra uma cobra, uma cobrinha chegando perto do sapinho e ele mostrando a glândula, né? Também avisando, basicamente, que tem os venenos. Tá bem? Essa família é uma família de rasinhas, geralmente, né, são da Mata Atlântica, mas tem algumas que são do Cerrado também. A gente chama de rasinhas do folhiço. Eu queria trazer elas também porque elas têm um desenvolvimento que a gente chama de desenvolvimento direto. O que, que é isso? Elas não possuem girino. Então, elas colocam a desova geralmente no folhiço, nessas rasinhas, e do ovinho sai um sapinho pronto. Então, não tem girino. Então, não é correto a gente falar que todos os anfíbios têm girinos. Muitas espécies não têm. E eu tenho um videozinho para provar para vocês que não é essa espécie, é uma outra espécie, né? Inclusive de outra família, mas não tem problema. Vocês foquem atenção nesse ovinho, que daqui vai eclodir um sapinho pronto. Tá? Então, vai eclodir esse sapinho pronto e é isso aí, né? Ele vai viver a vida dele, não tem girino, não precisa do ambiente aquático. O animal vai precisar de umidade, claro, mas ele não vai precisar do ambiente aquático em si, da água. Então, por isso que ele vive geralmente em região de mata, né? Nas matas de galeria, no caso do Cerrado. Tudo bem? E uma última coisa que eu queria falar de diversidade antes de... né, fazer a conclusão, lembra que eu falei dos sapinhos ponta de flecha, que são da família Dendrobatidae, né, que eles são bem aposemáticos, eles são todos coloridos, né, como eu mostrei aquele azulzinho, tá? A gente não tem os sapinhos ponta de flecha mais, né, conhecidos, que eles são amazônicos, mas no Cerrado a gente tem alguns Dendrobatidae que também são aposemáticos, né, são menos, mas têm as colorações fortes, e que eles desovam também, eles desovam na terra,
Só que tem girino, né? Eles dizem, ó, vão nascer rapilheiro, ou se não, escondido, embaixo de algum toco de árvore, alguma coisa assim. Só que ele tem girino. E aí? Se esse girino nascer e cair na terra, ele não tem como sobreviver. O girino é uma fase larval aquática. Então, o que acontece? O macho, ou a fêmea, ou os dois, eles ficam próximos da desova e eles carregam todos os girinos para uma pocinha de água. Pode ser para uma bromélia, pode ser para uma pocinha d'água, pode ser para um corpo de água maior. Então, isso é um cuidado parental em que o macho ou a fêmea, ou os dois, carregam os girinos para a pocinha de água. Então, não adianta que o girino, ele não vai nascer o sapinho pronto. Os pais têm que ir lá e carregar esse girino para ele terminar o desenvolvimento dele. Tá? Eu só queria fechar, então, já devo ter falado muito, espero que vocês ainda estejam aí, né? Espero que dê para fazer essa conclusão. São dois slides só que eu queria falar para vocês de conservação, né? Não tem muito como a gente falar de anfíbios sem falar de conservação. E o cerrado, que também é uma, né, um bioma, uma formação muito ameaçada, os anfíbios, eles sofrem, né, desde várias décadas, a gente já sabe, eles sofrem o declínio global de anfíbios, que são por diferentes fatores, né, uma combinação de fatores, as populações estão sendo dizimadas, né, por doenças, como um fungo que dá na pele, pela perda do hábitat, por mudanças climáticas, né, pensa que são animais que são indicadores ambientais, eles têm a pele permeável, depende de umidade, depende de uma temperatura adequada, então os anfíbios estão sendo mesmo dizimados, né. No cerrado especificamente, existem algumas características, por exemplo, o fogo é característico do cerrado, né, e esse estudo revisou um pouco, né, mostrando algumas diferenças entre as espécies. Então, algumas podem ser mais resistentes. Por exemplo, as que têm desova em espuma, essa espuma pode servir como uma certa proteção. Ou algumas espécies que são fossoriais, que se enterram, que eu não mostrei aqui. Na agricultura, né, principalmente a soja, né, o cerrado é uma fronteira da soja, praticamente, né? Acho que o Gabriel falou que é um grande jardim, né, uma coisa assim. Eles têm muitos pesticidas, esses pesticidas, os anfíbios, eles absorvem isso pela pele, tá? Na pecuária, a pecuária vai alterar a vegetação ao redor das poças, vai alterar o período hídrico, isso vai acarretar muita dificuldade na reprodução desses animais, tá? Então, no geral, eles vão favorecer essas espécies que são muito generalistas e bem distribuídas. Então, se ocorrem esses problemas aqui, as espécies generalistas que conseguem reproduzir em qualquer pocinha d'água, que conseguem viver em qualquer lugar, conseguem se alimentar de qualquer coisa, elas vão permanecer, porém muitas outras vão se extinguir. E eu só queria terminar também, a última coisa, né, da Buchermanoide de Tiguar, que foi algo que eu fiz no doutorado também, um artigo que foi aceito recentemente, que a gente viu que na Serra da Canastra, não só a formação vegetal é importante, na verdade, a característica mais importante para a conservação, nesse caso em termos de genética, né, aqui falando em linhas gerais, em termos de genética de uma espécie, a gente quer uma grande diversidade genética. E o que a gente descobriu é que os indivíduos com uma grande diversidade genética, eles se encontram em locais planos, homogêneos, né? Então, o relevo deve ser levado em conta, principalmente porque o Gabriel falou que tem muitas regiões montanhosas, né? Aqui a Serra da Canastra, tem platôs. E, então, não apenas a gente se preocupar com a vegetação, não é apenas se a gente está desmatando, mas também, quando a gente pensa em conservação do cerrado, a gente tem que pensar também no relevo, né? Que isso é um fator que pode ser bastante importante para os anfíbios. Essa era a mensagem que eu queria deixar final para vocês. Também usamos várias referências, como isso vai ficar gravado depois, vocês podem pausar, olhar e pesquisar essas referências. E acho que era isso que eu tinha para agora. Estou com medo até de olhar o horário, porque eu acho que eu falei demais. Voltando aqui. Stop screen. Jesus amado, 8:30. Muito bom. A gente abre para as perguntas, né, gente? Se tiver tempo, enfim, se alguém quiser fazer alguma pergunta. Tem sim. Várias informações interessantes, vidas, fotos, muito bom. Conhecer um pouco mais. Obrigada aí. Mas vamos lá, perguntas, então, né? Bianca, você tem aí? Tenho. Quer começar pela do Facebook? Ou pode ir pela do YouTube? Ah, então vai, pode começar então. Ah, sim, vamos lá, vai. Eduardo Barreto, da Paraíba.
finalizando a live. Vamos ver. José Humberto Bertelli. Espécies diferentes de anuros podem cruzar? Se sim, por que isso acontece? Acho que eu vou responder. Vai, Renato. Vai, Gabriel. Vai lá, Renato. Então, é interessante essa parte da... A gente chama isso de hibridação. Quando duas espécies diferentes se cruzam, né? E geralmente e dão descendentes férteis, né? O que acontece? Geralmente, a hibridação, vocês vão lembrar quando eu mostrei aquelas bolas de acasalamento, reprodução explosiva, né? O que, que é um híbrido, né? É quando as espécies elas não vão conseguir se reconhecer. A fêmea de uma espécie não vai reconhecer o macho da outra. Então, em anuros, a grande maioria dos casos em que se viu hibridação realmente genética, que foram lá, viram que geneticamente eram híbridos, são espécies de reprodução explosiva que formam essas bolas de acasalamento, tá? Mas, inclusive, uma das pesquisas do meu doutorado foi que eu encontrei híbridos entre Abocamonary vitiguara, que tem aquela corte super complexa, o canto complexo, e uma outra espécie próxima, outra Abocamonoryla, que tem um canto também parecido, né, e tem uma reprodução prolongada, sempre tem, eles têm os territórios, eles têm a corte, então é uma diferença do que a gente realmente encontra, né, então uma espécie que tem esses mecanismos de um macho ter esse contato com a fêmea, né, como numa corte, não se esperaria que se formaria híbridos, né, e eu vi que realmente forma, então isso indica pra gente que a hibridação em anuros é muito mais fácil de acontecer do que a gente imagina, né. E perguntou aí se por que isso acontece, né? Então é quando não se reconhece, quando o canto é muito parecido, quando tem esses eventos aí que um macho vai acasalar com outra fêmea, né? Então é interessante a gente pensar que a hibridação pode estar muito mais presente do que a gente imagina entre os anuros. Então a gente precisa estudar isso muito mais, mesmo nas espécies que têm comportamentos de corte complexo, cantos complexos e que não têm essa reprodução explosiva. A Rejane está perguntando se, de forma geral, os anfíbios são monogâmicos? Eu respondo, Gabriel? Quer responder? Tanto faz. A ideia é, de maneira geral, não. Não são monogâmicos, não. Inclusive, uma das coisas que a gente tenta investigar já faz um tempo, e tem alguns trabalhos saindo sobre isso, é justamente como eles não são monogâmicos. É justamente o contrário disso. Então, existem casos de, por exemplo, principalmente nos leptodáctilos, por exemplo, que é um gênero que eu estudo bastante. Você tem a poliandria, então tem lá o que acontece. Como a desova, como a fecundação, via de regra externa, a hora que um macho e uma fêmea entram em aplexo e a fêmea começa a desovar, a liberar os ovócitos para o meio externo, a fecundação é externa. Então, o macho vai liberar os espermatozoides ali fora e esses espermatozoides vão tentar fecundar esses ovos. O que acontece é que tem, por exemplo, vários comportamentos. O Renato deixou bem claro aí, os anfíbios são muito diversos em relação ao comportamento. Então, em algumas espécies acontece que alguns machos percebem que tem um macho que trabalhou duro ali para conquistar a fêmea, entrou em aplexo com a fêmea e na hora que ela começa a desovar, eles agrupam ao redor e começam a liberar espermatozoide também. E aí vira uma loteria, tá? Então, o que acontece? Teoricamente, uma única desova de uma fêmea pode ser fecundada por vários machos. A gente consegue ver evidências disso no comportamento, mas demonstrar isso geneticamente é bem custoso e complicado, mas tem alguns trabalhos começando a sair e demonstrando que isso acontece. Uma coisa interessante é que tem uma espécie, vou aproveitar o gancho aqui e falar do Leptodactylus chaquensis, e do bufônios também, Leptodactylus bufônios, são espécies que da minha orientadora e outras pessoas, assim, de Prado, já há muito tempo vem trabalhando e observaram que os testículos dos machos são muito maiores do que seria esperado se fosse alguma coisa ao acaso. Seria algo como um ser humano de 80 quilos ter um testículo de 5 quilos, e é algo normal para essa espécie. Porque o que acontece? A pressão evolutiva ao longo do tempo é tanta para que, se você liberar mais espermatozoides, você tem mais chance de deixar descendentes, que houve uma seleção por machos com testículos cada vez maiores. Então, os testículos, por exemplo, dessa espécie são gigantes, tá? E a gente tem observado, está tentando linkar isso aí com a ideia de que quanto mais machos por perto, se você contém observações de comportamento natural, que nem essa que o Renato estava mostrando para a gente, e a gente observa tem machos se aproximando de uma mesma fêmea, ou entrando numa câmara reprodutiva junto com outro macho e uma fêmea só,
A gente começa a pensar, pô, será que tem poliandria aí? Será que tem uma fecundação por mais de um macho numa desova de uma mesma fêmea? E assim, existem outras variações, né? Tem perereca da Mata Atlântica que ela vai desovando, ela põe um pouquinho da desova dela numa pedra, ela anda mais longe, bota outro pouquinho de desova mais longe e diferentes machos podem ir fecundando essa desova. Então, é impressionante, assim, a FIPS tem muita coisa para a gente entender. Não sei se o Renato quer complementar aí alguma coisa. Eu só ia fazer um gancho com um artigo que acabou de sair do pessoal do Unesp de Rio Claro, tem gente da Unifesp, tem gente dos Estados Unidos, né, colegas nossos, né, mostrando a fidelidade de fêmeas para uma espécie que eles chamam de sapo-bode, né, por causa do tipo de canto, que ela se reproduz em frestas de rochas, né, então esses sítios reprodutivos, eles são muito raros. Então, o que aconteceu nessas espécies? Eles viram que duas fêmeas elas recorrentemente voltam e acasalam com um macho que é dono desse território, né, que o pessoal apelidou de trisal dos anfíbios, né? Porque eles viram que durante a estação reprodutiva, essas mesmas duas fêmeas iam para esse macho. Então, é uma fidelidade que existe. Não é a monogamia, como falou, né? Mas é uma certa fidelidade que existe e foi algo que foi amplamente divulgado. Se vocês pesquisarem sapo, bode, trisal, anuro, vocês vão achar na Folha, New York Times, saiu em muitos lugares, porque era algo muito inesperado. Então, essa pergunta foi interessante, porque foi algo que acabou de sair. É verdade. Ricardo Branco, ele pergunta aqui, sabemos que o veneno de algumas serpentes, como exemplo a jararaca, são usadas para fins medicinais. Podemos encontrar isso nos anuros? Se eu vou começar, o Renato conclui. Com certeza. Tá? Tem um monte de substâncias que são investigadas pela indústria farmacêutica, importantes, porque os anfíbios, eles têm a pele muito sensível. Então, eles têm que proteger essa pele contra fungo, bactéria, algum tipo de infecção. Então, eles naturalmente têm venenos nessa pele, tem glândulas que produzem essas proteções. E são naturalmente antimicrobianos, antifúngicos, não só isso, já abre uma brecha enorme de possibilidades para a gente ir atrás. Tem pesquisa com substâncias anticancerígenas também, e também tem um veio cultural, né? Muitos indígenas fazem uso de substâncias, isso vem se prolongando com o tempo em outras culturas. Então, os anfíbios, eles estão desde a área medicinal, digamos, bem aplicada, com metodológica e farmacêutica, mas também já muito antigo a medicina indígena, que trabalha também com algumas substâncias de outra maneira. Acho que o Renato consegue falar, acho que deve saber até mais coisas disso aí. Não, é basicamente isso. Um dos problemas sobre isso é, mesmo que se descubra a utilidade, é difícil sintetizar, porque são várias substâncias presentes na pele dos anfíbios, então são muitas, é difícil isolar, é difícil sintetizar, mas é basicamente as plantas da Amazônia, né? O pessoal não sabe ainda o potencial das plantas. Então, se a gente pega todas essas espécies de anfíbios, cada espécie produz não apenas um tipo de substância, mas um conjunto de substâncias, né? Então, a possibilidade para isso, em termos de pesquisa, é enorme. Como o Gabriel falou, já tem várias coisas. A referência para isso, inclusive, é o Instituto Butantan, aqui no Brasil, né, que trabalha com todos os tipos de venenos, o grupo do Carlos Jared. Então, assim, se vocês pesquisarem por isso, vocês vão ver bastante coisa, assim. Não sei, em termos, assim, o entrave maior, eu acho que é em produção, né, em transformar isso, de fato, em um tratamento. Tá? Mas pode ter coisa mais atualizada sobre isso também, né? Quem sabe? É mais um jeito de chamar a atenção para os anfíbios, né? José Carlos Guirelli. A vocalização é específica para o ato amoroso de todos ou grande parte dos anuros? Eu achei bonitinho, né, falar ato amoroso. Né? Ato amoroso. Parabéns, José. Ato amoroso foi... É, sim, tem espécies que não vocalizam, né? Inclusive surgiram independentemente na evolução. Mas é assim, via de regra, os machos, né? Os machos vocalizam para atrair as fêmeas e várias outras funções. Algumas fêmeas também têm alguns tipos de canto, né? Ali como o canto de corte, ali, tá?
Mas, via de regra, sim, a vocalização, até onde se sabe, é a principal comunicação dos anfíbios. Tá? Ainda que a gente saiba, hoje em dia, que os anfíbios enxergam muito melhor do que a gente imagina, né? São animais noturnos, então a gente pensa que eles não enxergam nada e que eles só cantam. Não, na verdade, tem muitos trabalhos com comunicação visual, né, em anfíbios noturnos já. Mas, se for pensar mesmo, né, independente se enxerga melhor ou pior, o som é o melhor tipo de comunicação em um ambiente completamente escuro, né, ausente de luz. Então, de fato, é a via de regra, né, é que os anuros, a grande maioria deles, vocalizem, sim, tem esse comportamento como principal tipo de comunicação. Bom, tem a comunicação química, que isso nas salamandras é muito visto, né, muito estudado, mas os anuros está aí incipiente. Então, pode ser que seja tão importante, né, mas até hoje a comunicação acústica é a que a gente mais estuda e mais acredita que seja importante aí para esses animais. Ricardo Silvestre. Live sensacional e de uma temática muito importante. Os visitantes sempre ficam curiosos com o Lago Maiaca, no Cerrado de Ficoufiscar, pois ele tem períodos de seca e logo que volta a encher está repleto de girinos. Que estratégias anfíbios podem usar para proteger a sua prole e a si mesmo durante períodos de seca, estiagem? Pode começar. Bom, é bem comum isso, é bem legal. A gente associa a atividade dos anfíbios, aqui falando dos anfíbios anuros, está muito relacionada à sazonalidade, como a gente falou algumas coisas aí. Mas não são todos os anfíbios que vão ficar ali, quando a poça seca, eles vão ficar ali expostos. Então, assim, tem diferentes maneiras, né? Mas é muito comum alguns anfíbios que se enterram, tá? E eles podem, aí depende da espécie, depende do local e da severidade dessa estiagem, eles podem enterrar bem fundo mesmo para se hibernar. E só quando começa a chover forte, isso é comum no chaco, por exemplo, essas espécies voltam para a superfície, tá? Então, acho que essa é uma das principais estratégias, é você poder se abrigar e evitar perder essa umidade. Então, se enterrar é uma estratégia bem utilizada. A lama é um excelente protetor térmico, né? Por isso que algumas espécies, também acredita-se que algumas espécies fazem a câmara de barro também para auxiliar um pouco a evitar essa dessecação nos lugares muito secos. Renato, você quer falar alguma outra estratégia? Ele perguntou também com relação à prole. Na verdade, a proteção da prole é um âmbito temporal, né? Então, é se reproduzir, de fato, quando se for uma espécie explosiva, enfim, que se reproduz uma poça, é realmente se reproduzir, colocar os ovos e os girinos se desenvolverem, que os girinos são mais sensíveis, porque eles precisam da água mesmo. Não apenas de umidade, eles precisam da água, quase que todos, né? Apesar de alguns se desenvolverem na espuma também. Então, seria a reprodução no período de chuvas. Então, ele não vai se reproduzir na seca, né? Principalmente um ambiente sazonal como a Caatinga e como o Cerrado, eles vão se reproduzir no ambiente quando houver chuvas. Então, assim, eles protegem a prole, né? Se é isso que você está perguntando. Os girinos vão se desenvolver, vão metamorfosear, e aí, enquanto recém-metamorfoseado e depois juvenil e adulto, ele vai ter essas estratégias como o que o Gabriel falou, né? Então, e algumas espécies... Desculpa, Renato. Pode falar? Não, e algumas espécies, assim, elas simplesmente, você não está mais enxergando elas ali na poça, porque elas não vivem, literalmente, às vezes, toda a fase da vida delas ali naquela lagoa. Então, tem muitas espécies que precisam estar no corpo d'água na época reprodutiva. Quando está na época reprodutiva, ou está na seca, elas estão, provavelmente, algumas espécies vão estar na área mais florestada, vão se alimentar, vão estar na rotina, digamos assim, delas, mas não entrando com essa parte reprodutiva, com esse investimento. Então, essa até é uma questão importante, que os anfíbios precisam muito dessa complementariedade entre o corpo aquático e, muitas vezes, entre o ambiente terrestre que está perto desse corpo aquático. Então, se a gente tem uma lagoa, uma espécie de uma lagoa, e aquela lagoa está diretamente ligada a uma área florestada, beleza. Agora, se aquela espécie precisa de uma área florestada e da lagoa, e agora, entre essas duas coisas, você vai lá e tem um pasto, você acabou de separar o ambiente aquático do ambiente terrestre dela, e aí você prejudica muito. Esse é um processo conhecido como separação de ambientes, habitat split,
Tá, ele já é conhecido, mas ele foi o Guilherme Becker, amigo nosso, inclusive, grande pesquisador. Ele falou que ia estar vendo. Ele falou que ia estar vendo, Gui, se você estiver vendo, aquele abraço. Gui, o pesquisador mais rock and roll. E ele publicaram, né, essa ideia do habitat split como um importante, como mais uma, algo importante que estava acontecendo que impacta os anfíbios. Além daquelas coisas que o Renato falou, né, das doenças, da perda de habitat, isso aí também entra, mas essa ideia de você separar a complementaridade entre o ambiente aquático e o ambiente terrestre que a espécie precisa para fazer tudo aquilo, todo o ciclo de vida dela. José Carlos, somente. Os brejos quase não existem hoje na zona urbana. O que esse fato aí pode causar para a existência dos anjos? Vou começar agora? Posso começar? Pode, Renato. A gente vê, na verdade, isso entra exatamente no que a gente falou, né? Que a perda de habitat, a urbanização em si, é a perda de habitat. Então, o que vai acontecer, né, algumas espécies elas são que se reproduzem em qualquer lugar, e são, né, em qualquer pocinha. Tem gente que tem sapo de estimação, que fica ali num cano de água, né, perto da nossa casa e tudo mais. Né? Essas espécies elas podem até prevalecer ali, ficar um tempo, mas de uma forma geral, o que acontece é que quando tem urbanização, os anfíbios eles vão se dispersar para os outros locais, né? Eles realmente não vão, né? Eu estou falando dos anfíbios de forma geral, com a ressalva dessas espécies que conseguem, né? Eles não vão ficar nessa região. Então, os brejos, né, por exemplo, aqui em Juiz de Fora, a gente tem um fragmento de Mata Atlântica enorme, que é bem no local, assim, é do lado, né, adjacente, a 5 minutos da minha casa. E lá tem todo tipo de anfíbios, tem 40 espécies, basicamente, 30, 40, né, Mata Atlântica, mas... É, então, na cidade não tem, mas muitas vezes, se tiver um fragmento adjacente à cidade, mas que tenha, ainda permaneça esses tipos de ambiente, que tenha um brejo, que tenha um riacho, que tenha uma mata, né, os anfíbios vão conseguir continuar. Agora, se isso vai ter uma estrutura genética adequada, se eles vão conseguir se dispersar de um lado para o outro, aí já são estudos e estudos para a gente conseguir descobrir. Então, a preocupação é válida, né? A gente ainda tem bastante, espaço de que não são cidades, né? Então, ainda tem esperança aí para a conservação dos anfíbios, porque as cidades, de fato, são bem, né, inóspitas para os anfíbios, né, Gabriel? Terríveis. E a questão da vocalização também. Então, às vezes você tem lá o ambiente, mas o próprio ruído urbano pode atrapalhar a comunicação dos anfíbios, que podem não conseguir se encontrar, mudar a frequência de vocalização. O Renato vai saber mais do que isso, mas só para complementar. Então, tem muitos problemas na área urbana que não é só perder o hábito, mas, lógico, perder o hábito a gente não tem mais o que fazer. A Camila está perguntando, boa noite, bom, obrigada pela live, super interessante. Existe alguma variedade alimentar nos anfíbios, encontramos anfíbios que predam outros anfíbios? E aí? Vai lá, Renata. A gente não comentou sobre a dieta, né? Não, a gente pode falar que, né, vamos falar dos adultos aqui primeiro, né? Os adultos de anuros, de anfíbios, né, eles são carnívoros. Carnívoro significa o quê? Que eles vão comer artrópodes, larvas, insetos, né, enfim, incluindo os artrópodes. E uma primeira variação que tem, algumas espécies são especialistas em formigas, algumas são mais generalistas e tudo mais. Mas em termos de nutrição, eles são geralmente carnívoros, tá? Tem uma espécie, né, que é a xenoíla, que ela inclui frutos na dieta. Então, um adulto, né, se alimentando de frutos também, mas não é só de frutos. Ela também se alimenta né, também é carnívora, né, também se alimenta de insetos. Continua aí, Gabriel. Fala aí do girino. Fala do ceratópico. Ela perguntou se come outros anfíbios. E sim, de vez em quando a gente encontra, tem muito registro de espécies, principalmente de grande porte. Quanto maior o anuro, ele tende a ter a boca maior, e os anfíbios, de maneira geral, quanto maior a boca, maior o negócio que você vai comer. Então, basicamente, não é uma regra, não estou aqui dizendo uma regra, mas geralmente é assim, quem tem a boca maior,
pelo menos a gente tem a expectativa que consiga, obviamente, consumir presas maiores. Mas em anfíbios tem sim, tem muito registro de anfíbio que comeu outro anfíbio, tem anfíbio que comeu ave, tem anfíbio que comeu, acho que até mamífero, de pequeno porte. Então tem... É, exatamente. Então tem, assim, uma variedade enorme. Algumas espécies são generalistas, então elas vão consumir ali muito com a frequência do que tem no ambiente onde elas estão. Outras, que nem o Renato falou, por exemplo, são bem especialistas, por exemplo, em formiga, né? Os ameregas, os dendrobatídeos, que são os sapinhos ponta de flecha, acumulam o veneno das formigas que eles comem. Então, assim, tem uma variedade enorme. E, assim, é muito importante, porque uma espécie ela só ocorre onde tem os recursos que ela consegue comer. Então, quando a gente quer pensar na conservação dos anfíbios, a gente tem que entender desde o que ele come até o quem come ele, entender qual que é o papel ali no meio. Então, tem sim essa preocupação muito importante. Tem bastante trabalho com dieta de anfíbio, tá? Tem bastante coisa para descobrir também. E os girinos, né? Então, muito embora os adultos sejam carnívoros, os girinos geralmente são herbívoros. Existem girinos predadores, né? Que eles têm um bico ali diferenciado, que eles predam outros girinos e tudo mais. Existe muita predação em girino também, de adultos com girino. Mas os girinos geralmente são herbívoros, raspadores, eles têm dentículos que eles raspam o ambiente, né? Ou se não, um funil que ele pega a matéria orgânica da superfície. Então vocês imaginam o que é a metamorfose, né? A metamorfose tem que fazer um girino sair de um organismo herbívoro para um organismo carnívoro. Então não é só o aspecto, né? Não deixa, não passa a ser, não é sair de um bichinho que tem um rabinho e não tem perna para um bicho que não tem rabo e tem perna, né? A reorganização é orgânica, né? É de todo o sistema digestório, respiratório, enfim, né? Então a dieta varia muito também nesse sentido. Na própria espécie varia a dieta, né? Então imagina aí todas as espécies. Ah, eu vou aproveitar um gancho aqui e perguntar também. E o sapo cururu, ele come mesmo, o escorpião? Come. Come sim. Tem sapo, tem raizinha pequena que come. Adivinha de quem foi o escorpião? E o veneno, eles não? Ele, então, foi um estudo, foi do, inclusive do grupo lá do Butantan, né? Que viram que eles se alimentam do escorpião. O veneno do escorpião para ele? Não, é uma resistência. Se eu não me engano, eu não sei, se eu não me engano é uma resistência, né? Porque pelo vídeo que eu vi, que eu lembro que eu li, ele come o animal inteiro mesmo, né? Então, é uma resistência que ele tem, que eu saiba, né? E serve como controle, né, de escorpiões. Então, é bem interessante por causa disso, né? E os sapos cururus, eles são próximos de nós, né, de uma certa forma. Então, os sapos cururus são uma das espécies, né, que ficam mais em ambiente urbano. Então, é mais aí um jeito de mostrar a importância da conservação e tudo mais, né, que é um controle aí biológico, natural. Não é para ninguém criar sapo em casa, não é isso. É. E os escorpiões também vivem na natureza, e o controle é a nível ecossistêmico, né? Enfim, é isso que eu tô querendo dizer. Minha cunhada, quando eu mostrei isso para ela, falou, ah, eu tenho que criar sapo em casa, brincando, né? Falei, não, tá aí. Se ela estiver vendo, ela vai rir. Muito bem. Tem mais alguma coisa? Não, quer fazer as perguntas aí, Bianca, do YouTube? Pode ser. Tem do YouTube e do Instagram. Bruno Ferreira. Existem espécies de anfíbios venenosas no Cerrado? Tem. Então, aquele, quando eu mostrei para vocês os dendrobatídeos, lembra que eu falei daquelas espécies da merega lá? Não interessa o gênero. O sapinho lá que coloca o ovo no local escondido, mas aí que o girino nasce, o pai ou a mãe leva para uma pocinha. Então, todos os anfíbios dessa família, eles são bastante venenosos. É claro que uns mais e outros menos, tá? Então, dendrobatídeo, de forma geral, a gente pode considerar que são venenosos. Outro que eu mostrei para vocês na verdade, vamos começar do mais básico. Todos os anfíbios são venenosos, tá? Todos. Todos eles produzem toxinas na pele, porque são pelos motivos que o Gabriel já falou, tá? Então, todos eles são venenosos. Agora, alguns têm mais veneno ou menos veneno, né? No Cerrado, que a gente pode falar, né, são esses ameregas, por exemplo, que são esses sapinhos que eles são mais coloridinhos. As filomedusas,
que tem, lembra que eu falei da camuflagem e aposematismo, que ele tem do lado aquela coloração toda alaranjada, ali produz um veneno bem potente também, né? Enfim, é mais venenoso. A própria rã quatro olhos, que eu falei que aqueles dois olhinhos produzem um veneno também. O sapo cururu, que produz veneno ali na glândula. Tá? Esses foram alguns exemplos que a gente deu. Mas sempre tenham em mente, todos os anfíbios são venenosos. Tá? Não são perigosos para o ser humano, além dos dendrobatidos da Amazônia. Então, se a gente pega, se vocês forem lá na trilha e verem os anfíbios, pode pegar com a mão, se forem essas espécies aí que eu estou falando, no cerrado, e aí vocês enxagam a mão e acabou. Tá? É isso. Importante também, só para pensar no lado dos sapinhos, no lado inverso, eles são muito sensíveis. Então, você está com a sua mão com protetor solar, você está com a mão com um repelente, muito comum em trilha. Então, nesses casos, a gente tem que tomar muito cuidado e não contaminar os bichinhos, né? Eles são realmente muito sensíveis. Uhum. A próxima é da Luana Almeida. Quais impactos a expansão agrícola traz para os anfíbios? Existe estudo sobre isso? Eu mostrei ali bem no finalzinho, né? Aquela revisão, tem uma revisão recente do Cerrado, né? Mostrando, inclusive falando disso, né? Da soja, por exemplo, que fala dos pesticidas. Então, um dos impactos da expansão agrícola, além da perda de água, então vamos pensar, né? Né, se for um animal de mata, né, a gente corta essa mata, no Cerrado tem as regiões de mata, capões de mata e tudo mais, esse animal já não vai conseguir se estabelecer ali. Né? Se a gente pensar em pesticidas, esses pesticidas, além de estarem ali no ambiente, eles também acabam parando onde? Nos riachos, nos corpos d'água. Quem está lá nos corpos d'água? Os anfíbios, os girinos deles. Né? Isso também tem estudos mostrando diferentes resistências, diferentes espécies têm diferentes resistências aos pesticidas. Né? Então, esses seriam alguns exemplos. Vou deixar o Gabriel falar um pouco também, se ele quiser. É bem isso mesmo. Assim, a perda de água, pesticida, né, elas vão longe. E assim, quando você simplifica uma paisagem, você substitui uma área, uma floresta seca, um cerradão, você simplifica e substitui por uma monodominância qualquer, uma única coisa, você está influenciando diretamente na composição das espécies. Você provavelmente está retirando espécies que estão acostumadas com aquele ambiente e abrindo portas para espécies que são mais generalistas, que geralmente podem nem ser daquele ambiente, podem ser espécies exóticas. Então, assim, como é tudo muito conectado na natureza, os impactos, eles vão correr na cadeia trófica, eles não vão ficar só nos anfíbios, eles vão subir a cadeia, eles vão mudar embaixo, eles vão mudar em cima, e é uma alteração total. E algo importante, né, lembrando do artigo, o Gabriel falou, né, do artigo lá de 2012, mostrando que no Cerrado, né, muitas espécies, elas estão em grupinhos, né, Gabriel? Então elas ficam ali localizadas, né, então a gente pensa no Cerrado, ok, mas se a gente pegar uma boa parte em que tem alguma espécie endêmica ou tem um grupinho ali de espécies no Cerrado e a gente desmata ou modifica aquele ambiente, aquelas espécies ali, elas já vão ser extintas, né, se for uma espécie daquela região. Então, assim, pouco a pouco... a gente vai modificando o ambiente de uma forma que é irreversível, no caso de uma extinção de espécies, né? Então a gente não pode pensar, o Cerrado é aberto, então eu vou desmatar metade e deixar outra metade, que está bom para os anfíbios. Não, cada anfíbio, né, cada espécie pode ocorrer em locais distintos do Cerrado, e a gente tem que levar isso bastante em conta quando a gente pensa em conservação, né, em unidades de conservação, em manejo sustentável e tudo isso. Tem muito estudo, sim, pode pesquisar. Tem muito estudo, nossa, tem muito, muito mesmo. O nosso mesmo, mais, se você pausa lá, e aí você vai ver nas nossas referências, já tem coisa. Já. Bom, a próxima é do Wilson Hernandes. Quais espécies de anfíbios estão mais ameaçadas hoje no Cerrado? Olha, assim, de cabeça... Você lembra, Gabriel? De cabeça, eu falei do Proceratrofes, né? É uma espécie. Sim. Assim, eu não vou saber fazer uma lista de cabeça aqui agora, mas existe um grupo de espécies que são endêmicas ao Cerrado, e não só endêmicas, mas elas têm uma amplitude de distribuição muito pequena. Então, a gente tem algumas espécies que têm amplitude, ocorrem por uma grande área geográfica, outras têm amplitudes ligadas a determinadas regiões. Então, quando a gente está pensando em anfíbios ameaçados, a gente está falando são os anfíbios, de maneira genérica, que têm poucas populações conhecidas, as populações costumam ser pequenas,
e que são distribuídas numa área pequena. Então, eu lembro mais do Proceratophis, agora é um caso bem agudo, e ocorre aí em São Carlos também, acho que tem 5, 6 espécies conhecidas, a maioria delas pequenas, acho que em Tirapina tem uma maior, mas, assim, de sair de cabeça, assim, para mim também é bem complicado. Ah, tem as listas. Oi? Desculpa, qual é o nome popular desse que você... Eu não sei se ele tem nome popular. É, alguns Proceratophis o pessoal chama de sapo de chifre, mas esse não é, no caso, porque tem apêndices palpebrais no chifre, que são pele, né, uma pele que fica ali perto dos olhos e tudo mais, mas esse não é, tá? Não. Mas o que a gente pode te falar, eu não lembro de cabeça mesmo, mas é que tem lista, né, de espécies ameaçadas, tem o site vermelho da IUCN, que é nível mundial, isso. Então não é tão atualizado, mas tem lista do Cerrado, lista dos estados, né, em que os pesquisadores se reúnem e decidem, na verdade, quem são as espécies que estão ameaçadas e por quê. E são exatamente esses critérios que o Gabriel falou. Espécies que ocorrem em área pequena ou espécies que nunca ninguém estudou. Então, se ninguém estudou a espécie, é muito provável que ela esteja ameaçada, né? Enfim, só sabe a espécie, mas ninguém sabe nem como ela reproduz e tudo mais, né? Isso tem para o Cerrado, tem para a Mata Atlântica, né? Então, tem esses recursos aí. A próxima é do Felipe Luiz. Os anfíbios podem ser usados como indicadores ambientais? Pode. Pode. Eu achei que você tinha travado aí. Podem, não é muito mesmo minha área de atuação, mas o que eu posso dizer que sim, os anfíbios, eles são muito sensíveis a alterações ambientais. Só que existe todo um conceito um pouco mais complexo do que a gente imagina sobre o que é uma espécie indicadora, tá? Então, uma espécie indicadora, ela tem que seguir uma série de protocolos, ela tem que responder fácil ao ambiente, ela tem que ter população grande, existem outras características. Então, a gente fala, os líquens são indicadores, mas não todos. Ah, os anfíbios são indicadores, mas não todos. E o que você está querendo indicar? Então, eles podem, não sei te dizer qual espécie seria mais importante ou qual está sendo utilizada, mas sim, eles podem, porque eles têm essa sensibilidade. Mas tem que observar esses critérios aí de espécies indicadores. É isso mesmo. A perereca de banheiro vai ser indicadora? Não vai ser, porque ela ocorre em todo lugar, ela ocorre no seu banheiro, né? Então, assim, a perereca de banheiro, ela é muito resistente, essas espécies generalistas, elas são resistentes. Agora, é diferente de você, de repente, fazer um experimento com ela para ver que tipo de substância que ela pode absorver pela pele, né? Mas, enfim, de uma forma geral, a gente fala que os anfíbios são indicadores por causa dessa susceptibilidade realmente à dessecação, aos pesticidas, aos agentes químicos e às mudanças climáticas, né? Então, na verdade, é por isso que a gente fala, mas os critérios para ser indicador aí depende de cada estudo, de cada pergunta, do que você quer indicar, exatamente como o Gabriel falou. A Larissa Bartman comentou no início da live, obrigada, a live vai ser pura soma. E aí depois ela fez uma pergunta. Amando, o tamanho dos anuros com relação ao canto pode ser relacionado com algum aspecto compensatório com a predação? Na verdade, essa questão ela é uma questão mais física do som, né? O aparato de produção do som, né? Quanto maior, ele vai ser mais grave. É que nem se você... Como que eu posso falar isso? Não é exatamente isso, mas a gente pensar no som, né? Se você tem uma corda de violão bem comprida, né? Quando você toca ela, ela dá um som mais grave. Se você encurta ela e você toca, ela dá um som mais agudo, tá? Agora, essa propriedade física, evolutivamente, ela pode ter alguma vantagem. Por exemplo, fêmeas podem escolher os machos a partir das vocalizações. Então, por exemplo, em um ambiente que tem vários machos, que tem seus territórios, a própria boca emanuelle bitiguara acontece isso. Tá? Os machos têm essa relação, os maiores machos cantam mais grave e eles ficam nos seus territórios. Quando uma fêmea chega ali no riacho para escolher o macho, ela não precisa visitar todos. Caso ela queira um macho que seja maior, porque ele pode ser melhor para briga, porque ele pode defender um território maior, em teoria, e tem vários estudos que mostraram isso, ela consegue escolher um macho pelo canto. Ela pode ir naquele canto mais grave, porque nesse caso vai ser vantajoso para ela acasalar com um macho maior. Pode ser o caso de ser vantajoso ela acasalar com um macho do mesmo tamanho, ou, por exemplo, 20% menor,
que é porque como eles têm aquela fertilização externa, quando o macho abraça a fêmea, a cloaca fica uma perto da outra. Então, por exemplo, um ambiente de riacho, né, quando a fêmea solta os ovos do macho, se ele estiver bem em cima da cloaca dela, ele vai soltar espermatozoide exatamente em cima. Então, não importa muito se a água é muito movimentada. Então, ele tendo o mesmo tamanho que ela, ou tendo um tamanho compatível, ele vai poder fertilizar os ovos. Tem alguns estudos que mostram isso também. Tá? Então, é uma propriedade física do som, mas que evolutivamente pode ter significado adaptativo também. Em relação à ideia da compensatória em relação à predação, tem uma outra característica curiosa, que são os machos satélites, tá? Que às vezes você tem um macho que está vocalizando e você tem outros machos que estão em silêncio, próximo daquele macho, aguardando para passar no meio aí de uma fêmea que está sendo atraída para o outro, né? Então eles podem ir nesse meio do caminho. Isso é importante de certa forma, porque na hora que o macho está cantando para atrair a fêmea, ele também está demonstrando para um predador, como um morcego, por exemplo, a localização dele. Então, a gente pensa na vocalização só em relação à reprodução, mas ela também é um dedo duro ali para um predador que, de repente, detecta sons para ir caçar esses sapinhos. Então, mais nesse sentido. Eu não entendi exatamente o que seria esse compensatório, né? Porque simplesmente o que muda é que um canta mais grave e o outro canta mais agudo. Eu não entendi o que seria esse compensatório. Depois, se você quiser mandar o e-mail, depois ele me explica. Ela colocou até, entre aspas, o compensatório. Uhum. Tá, então talvez tenha resposta. Se a gente não ajudou, depois a gente escreve pra depois gente. Põe o e-mail aí, que se ela quiser, ela pergunta de novo. Eu não entendi a pergunta. Amanda Carolina de Mello. Boa noite, live muito interessante. Na opinião de vocês, que estratégias, abordagens podemos utilizar para que as pessoas compreendam a importância dos anfíbios? Muito boa. Provavelmente essa pessoa quer ser professora ou enfim, alguma coisa assim. É. Muito legal, isso entra na parte de educação ambiental, né? Isso! Bom, tem algumas questões a se considerar e tem um debate com relação a isso. Algumas pessoas acham que o jeito mais fácil de chamar a atenção das pessoas é sempre falar utilidade para as pessoas. Então, os anfíbios, por que a gente tem que preservar os anfíbios? Porque eles produzem substâncias que um dia podem curar o câncer, por exemplo. Tá? Ou a gente tem que preservar os anfíbios, e isso é verdade, não é mentira. Esse é um dos aspectos. Tem que preservar os anfíbios porque eles são controladores de insetos, de mosquitos, mosquitos da dengue, etc, etc. É tudo verdade. Mas o que a gente não pode se esquecer, que além disso, a gente tem que preservar os anfíbios porque eles estão no planeta muito antes da gente. A gente tem que respeitar a vida, né, que surgiu antes da gente, né? Então, é uma questão de respeito aos animais que têm uma história tão longa. E não é nem, né, é muito predatório nosso a gente extinguir esses animais, sendo que a gente chegou depois, né? Então, assim, eu falaria que isso é importante trazer também, essa questão do respeito, da beleza, né? Eu acho que mostrando esses comportamentos interessantes, ou mostrando que uma espécie ocorre só ali, como o Gabriel falou, a gente consegue falar para as pessoas, nossa, por que que a gente não vai preservar isso, né? Os animais que a gente pensa, às vezes, que não tem importância nenhuma, mas ele põe uma desova em espuma dentro de uma toquinha que ele atraiu a fêmea para ali, né? Tá todo um esforço ali para se reproduzir e a gente vai lá, não, né? Joga fora, passa aí o trator e joga. Entendeu? Eu acho que é meio que tentar mostrar a beleza, o respeito à vida e também essa parte de que eu tentei mostrar para vocês de que é um benefício ao ser humano diretamente também. Na minha opinião. Eu acho que essa área mesmo de educação ambiental e o contato com a natureza é uma das principais maneiras. Assim, eu concordo com tudo que o Renato falou e acho que complementando, eu acho que, por exemplo, um projeto de extensão, a possibilidade de você levar o público para fazer trilha e ter contato com a natureza, lembrar de onde veio, né? Lembrar que não nasceu dentro e vive dentro só de um muro de concreto. Então, acho que esse contato, quanto mais a gente se afasta da natureza, mais a gente acha que ela é, de alguma forma, incômoda. Então, a gente tem que ir e ter contato, e observar, ir com calma. E, principalmente, fazer isso desde criança com as crianças. Porque você vai fazer uma mudança de geração. Não é algo fácil, sabe? Para anfíbios ou para qualquer outro grupo que alguém esteja defendendo que é importante conservar.
Mas a ideia, eu acho que o contato, além da informação, e se melhor ainda, se for uma informação in situ lá, você consegue tocar mais. É, eu lembro de estar na faculdade, o pessoal estava começando a fazer estágio no laboratório de herpetologia, e eles vinham aqueles sapinhos que a gente levava para o laboratório para fazer determinados experimentos, ou para devolver depois, tirar medidas e tal. E tinha que alimentar os sapinhos, e o pessoal começava nas primeiras 3, 4, 5 semanas. Quem gosta, ok. Quem não gosta, não tinha, morria de medo. E conforme vai quebrando, e vai observando, e vai aprendendo, e vai tendo contato, de repente estava apaixonado, tirando foto, melhor amigo do Facebook, Boana, algum marginado da minha vida, meu príncipe e tal, o pessoal falava bastante isso. Então, acho que o contato e a proximidade com a natureza, e pessoas contando coisas interessantes, acho que é um caminho muito importante. É o próprio trabalho que tem aí, no exemplo de vocês, né, que é tanto as redes sociais, quanto a trilha, né? Então, é levar essa diversidade aí do melhor jeito possível. Hoje em dia, o que melhor tem é rede social, ainda mais agora na época da pandemia, que o pessoal está só na tela, né? Então, redes sociais, e aí quando tiver a oportunidade, fazer essas trilhas mesmo. Porque o Gabriel falou uma coisa muito interessante. Crianças, gente. A gente está percebendo, a gente percebe cada vez mais que os adultos são muito difíceis de mudar de opinião. A gente sabe disso por várias, né? Política, etc. Crianças, gente, as crianças estão sendo moldadas é naquele momento que elas vão aprender se elas vão gostar de uma coisa ou se elas não vão, se vão respeitar, se não vão respeitar. Então, o trabalho com crianças é muito importante por causa disso. Não estou falando que os adultos não mudam, mas olha, é difícil. A gente tenta, a criança é melhor. A próxima é do Pedro Menini. O fungo quitrídeo dos anfíbios chegou a, de alguma forma, impactar as espécies de anuros no cerrado? Isso aí estava por dentro, né? Eu coloquei lá no... Isso aí por dentro, você viu? O Pedro é o meu recém-selecionado de iniciação científica. Eu acho que é ele. Pedro Menini, né? Acho que tem um estudo... Eu, inclusive, estava falando com o Guilherme Becker, que é o cara que a gente comentou, que o roqueiro, né? Da herpetologia, ele comentou comigo esses dias que tem só, parece que um estudo no Cerrado, de que tem sim, o quitrídeo ocorre também no Cerrado, a maioria dos estudos é com Mata Atlântica, né, a Mata Atlântica é a queridinha mesmo da conservação, para os anfíbios é muito importante, porque é onde tem a maior riqueza, né, de espécies, muitas espécies, mas todos os ambientes são importantes, e tem esse estudo mostrando que o cerrado também foi afetado. Agora, o quitrídeo, né, que é um fungo que dá na pele, vou explicar, né, um fungo que dá na pele dos anuros e afeta a fisiologia respiratória, afeta os dentinhos dos girinos, né, eles não conseguem se alimentar, tá? E, nesse caso, tem vários tipos de quitrídeo, várias linhagens, né, e a evolução desse fungo é muito complexa, tem muitos estudos com isso, tem um pessoal da Unicamp também bem trabalhando com isso, o pessoal que a gente trabalhou lá em Cornell, né, com a Kelly Zamudio, também trabalhando com isso. Então, tem diferentes linhagens, parece que algumas espécies nossas são mais resistentes, enquanto, por exemplo, espécies da América Central, muitas populações foram dizimadas, né? É uma área muito interessante, mas estudo do Cerrado, se eu não me engano, é um só ou é pouquíssimo, mas já viram que tem uma influência e é uma área interessante para o Cerrado também, para a conservação do Cerrado. Eu não coloquei para não estender, né, mas boa pergunta. A Larissa Bartman fez mais uma pergunta. Existem variações em anuros com hábitos arborícolas que ocorrem em áreas de ecótonos, Cerrado e Mata Atlântica, levando em consideração ao uso desse habitat? Ecomorfologia? Os ecótonos, né? Eu não sei exatamente, ela perguntou se tem a diferença com o uso do ambiente, é isso? Se eles usam o ambiente de forma diferente? Quer que eu leia de novo? Lê de novo, por favor. Existem variações em anuros com hábitos arborícolas que ocorrem em áreas de ecótonos, levando em consideração o uso desse habitat. Eu acho que é uma questão, eu não entendi só se é uma variação morfológica ou comportamental. Fiquei perdido nisso, mas vamos responder. Vou responder mais ou menos, na verdade, o que eu ia responder é que eu não desconheço informações do tipo, que é uma questão, será que uma espécie arborícola, se ela está vivenciando, ela tem adaptações para viver ali na árvore, né? Por exemplo, sei lá,
consegue trepar na árvore lá como uma perereca, e será que se ela começa a viver no ambiente, se ela está numa transição no ambiente onde tem menos árvore, ela passa a sofrer alguma, uma população que está lá, ela tem uma morfologia um pouco diferente, ou se reproduz em local um pouco diferente, porque variou, eu não sei se é bem isso. É, essa não é uma área que eu tenho muita informação, não. Não sei se o Renato sabe, eu sei que tem bastante gente que pesquisa isso com cerco, por exemplo. Tem uma amiga minha, não sei se ela está assistindo, a Liliana Piatti, mas uma das ideias dela é, será que as serpentes do Pantanal, elas têm alguma variação morfológica, por exemplo, uma cauda mais longa, porque elas têm que, devido ao poço de inundação, subir mais nas árvores? Eu achei que ela estava perguntando alguma coisa assim, né? É, para a Anus, eu não desconheço. Eu não sei exatamente a diferença que ela está se referindo, tá? Não sei se há disponibilidade de ambientes, como o Gabriel falou, né? Eu não sei se esse hábito arborícola que ela está querendo dizer são só as que, por exemplo, as pererecas, que têm o hábito arborícola, mas se reproduzem na água, ou se são aquelas que se reproduzem nas folhas, tá? Mas de uma forma geral, o que a gente pode falar é que tem variações, se a gente pensar em morfologia, tem variações morfológicas entre populações de anfíbios, independente do, assim, se é um ecófono ou não. Por exemplo, uma espécie que é muito bem distribuída, como, por exemplo, a Dendroxophis minutus, né? A pererequinha do brejo. Tem variação na morfologia, tem variação no canto, tá? É, as populações, elas, como elas, os anfíbios nem sempre eles se dispersam muito bem entre os fragmentos, acaba que o pool gênico dessas espécies e a seleção local que pode ocorrer ali também acaba acarretando diferenças morfológicas e comportamentais, tá? Então, no ecótono pode ser uma população, no cerrado uma outra e numa mata atlântica outra, por exemplo, e vai haver variação com relação a isso. Agora, especificamente, o que esse ecótono quer dizer na pergunta dela, eu não entendi também nada. Mas as variações existem, tá? Uma espécie é bem variável na sua distribuição. Pode ser variável, algumas podem ser que sejam mais fixas, tá? De perguntas foram essas, e agora tem alguns comentários. Da Liane Prentes, ela falou: parabéns pela apresentação e muito obrigada. A Marisa Paganini: Gabriel e Renato, bom vê-los juntos. Conheço. Ivan de Maria: bem interessante. E a Madalena Lira Paganini: muito bom. Obrigada, família. Isso aí. Depois eu mando lá pelo correio aquele negocinho, hein? Ainda tem gente até agora assistindo, olha que maravilha. Você tá vendo só? Desculpa, é claro, gente, mas acontece. Pelo menos deu certo o microfoninho aqui, ó. Ó. Vamos saber. Cada aula eu vou fazer isso também. Diga. Em termos de tamanho, em relação aos alunos, qual é a maior espécie, qual o tamanho já foi registrado? Bem específica essa. E aí, Renata? As bolinhas, né? Nossa, você me pegou no nome científico. No nome específico, né? Mas ela chama Rangolias, que ela é enorme mesmo, né? E ela tem o quê? Já foi registrado uns 30, 35 centímetros. Eu vou ficar devendo, não sei de cabeça, não. Mas a variação é basicamente isso. Então tem bicho que é meio, chega menos de meio centímetro. Tá? Até, eu acho que essa Rangolias, ela chega a 30 centímetros, 35, se eu não me engano. Tá? Eu posso estar enganado, mas eu acho que é isso aí. Ela corre aonde, Renato? Essa rã, olha, você também me pegou, acho que ela é asiática, você lembra? Não. A gente tem tanto, agora eu vou confessar, a gente tem tanta espécie aqui no Brasil que a gente meio que deixa pra lá as outras, né? Que é uma pena. Na aula a gente comenta, né, as outras espécies e tudo mais, outras famílias, bem por cima. Mas no Brasil a gente tem 1.100 espécies de anuros e no mundo tem 7.200, né? Então, a gente tem muita coisa para estudar aqui, então a gente acaba negligenciando. Mas fala bem pesquisar Rangolias, tá? Essa aqui é africana, assim, eu não lembro o nome também. É africana, é isso mesmo. Pesquisa aí, você vai ver. Eu acho que é 30 ou 35 centímetros, se eu não me engano. É pesada, é pesada. Tem umas fotos das crianças segurando, assim, é gigante. Uma coisa que eu sei, então, já que isso eu não sei, fizeram
fizeram um estudo sobre a reprodução desses animais e eles viram que os machos, eles carregam pedras para fazer o ninho para as fêmeas, tá? E essa foi uma das hipóteses que eles levantaram de por que esses bichos são tão grandes, né? Porque eles carregam pedrinhas, né, pedras grandes até do riacho, eles usam em riacho, e eles carregam essas pedras e fazem a reprodução ali. Então, essa foi a hipótese, porque esse bicho é tão grande, né? Imagina um anuro para conseguir carregar uma pedra, né? Enfim, empurrar a pedra aí com o bracinho ali, né? Isso eu lembro, tá? Eu queria só fazer mais, já vão estar encerrando também, né? Que já tem mais de 2 horas de live já. Olha, Miranda! Aqui. Aí, ó. Miranda. Ah, eu tô mandando só umas carinhas aqui, ó. Querida amiga, querida. Ótima amiga. Ótima live, ó. Legal. Muito boa live, conhecimento belo. Que legal. Que bom. O pessoal gostou bastante. Que bom. Muito bacana, live excelente. Também trabalhei na Canastra, embora as aves tenham sido meu foco de estudo. A Caroline, desculpa, não falei quem é. A Caroline, que é aqui. Embora as aves tenham sido meu foco de estudo, consegui registrar muitos anfíbios por lá. É um grupo que acho muito fascinante. Gratidão pela partilha de conhecimento. Então a Carolina é corajosa, não sei se ela ficava de noite até de manhã. Exato. Porque quem trabalha com aves tem que estar no campo 5 da manhã. Ah, então, até as 3. Eu acho que ela, ou ela alternava, ou ela ficava das 8 da noite até as 8 da manhã, não sei. Ou você vai com uma ou vai com outra, é complicado, hein? Corajosa, muito bom. Aqui gosta a Amanda Melo, sim, fera. Aqui outra fera, Amanda Melo, opa, Rejane, outra fera aqui, ó, muito interessante, Marisa. Aí, ó, aqui, ó, Marisa Paganini. Gente, tem que esconder o sobrenome, tem que esconder o sobrenome quando faz esse comentário, gente, coloca um outro nome. Muito bem, respeito, Rejane, respeito seguinte, porque é mais uma espécie. Uhum. Ah, muito bom. Ai, eu, a Regina, que bacana. Amanda, você tem uma coisa. É 40 centímetros. Obrigada, né? Gente, 35. Aí, 35. Ó, nossa, gigantesco, hein? Eu tenho que falar que minha mãe. Eu levava os sapinhos da Mata Atlântica lá, que tava estando na reprodução, levava pro quarto, eu colocava num pacote de bolo e os fisalemos fazendo aquela desova. E eu e Dona Marisa lá, ó. As lanternas em cima, tentando entender. Com a luz apagada, com as luzes vermelhas, né? Tem que levar junto. Muito bom. Amanda, novamente, vocês são incríveis. Parabéns pela didática. Muito bom. Ai, gente. Eu queria só, assim, eu não sei se tem estudo nesse sentido, se não tiver também, é uma sugestão. Porque vocês falaram dos impactos da agropecuária, né, para a diversidade dos anuros e tudo. Então, assim, algum estudo que mostrasse como é que fica, como é que é a situação encontrada nos sistemas agroflorestais, né? Porque, especialmente, em alguns tipos de sistemas desses, assim, existem, além de toda uma cobertura vegetal no solo, que se mantém totalmente coberto com muita vegetação, alguns sistemas desses que têm uma altíssima diversidade, tanto de alimentos, tanto de espécies exóticas usadas na alimentação, né, de frutas e hortaliças conjugadas com espécies nativas, né, então, e sem uso de veneno, sem fertilizantes químicos, sem veneno. Então, como fica uma situação dessa para também auxiliar na proteção desses animais, né? Ao mesmo tempo que você pode produzir alimento e ter também uma grande diversidade de anfíbios produzindo alimento, né? E respeitando essa diversidade, então, porque não vai haver, não tem venenos, não tem fertilizantes químicos, e tem uma altíssima diversidade de plantas que podem aí auxiliar na conservação desses animais. Uhum. Eu não sei se tem algum tipo de estudo já comparando a diversidade,
ou não, se não tiver ainda aqui no Brasil, que ainda aumentar também uma comparação. É, eu acho que esse comentário seu, Regina, é muito interessante, porque a gente tem que achar estratégias de convivência. É isso que é a sustentabilidade, né? Ninguém está falando que vai parar de plantar, que vai parar, né? A gente tem que usar o que já tem, principalmente porque os ambientes, muitos deles, depois que degradam, é muito difícil você voltar atrás. Então, é usar o que já tem degradado de uma forma que, como você falou, possa aumentar a diversidade de plantas e de animais. Né? Então, seria aumentar a produção agrícola no que a gente já tem de área, né? E também, se possível, os sistemas agroflorestais ajudam nisso também, né? Na própria produção de alimento, porque preserva o solo e tudo mais. E, além disso, permitir que esses animais prosperem. Não necessariamente os sistemas agroflorestais vão suportar uma comunidade de anfíbios por si só. Mas eles podem servir como pontos de dispersão para esses animais, como corredores ecológicos, e a gente manter as unidades de conservação, manter. Então, assim, não é falar, então tudo vai ser sistema agroflorestal. Não, né? A gente manter as unidades, manter esses pontos intermediários, e tem fazendas e fazendas de soja, que é isso aí mesmo. Infelizmente, vai ficar por isso mesmo, né? Então, a gente tem que tentar fazer o que, né, tentar melhorar a partir do que a gente já tem de degradação ambiental. Uhum. Sim. É isso aí. Eu perdi o começo, travou para mim, mas eu acho que eu peguei o fio da meada e essa é a ideia mesmo. Então, concordo com o Renato e eu acho que é isso mesmo. E a gente passar a usar a tecnologia cada vez mais a nosso favor também para realmente poder produzir em muito menos espaço. A gente acha que a tecnologia, não, o futuro, a tecnologia, a gente está salvo, né? Mas não, a tecnologia é o futuro sempre. Há 2000 anos atrás, o futuro era uma tecnologia, a gente tem tudo aí, ela não faz nada sozinha. Então, a gente não precisa só da tecnologia, a gente precisa de engenheiro e engenheiras que pensem quando vamos usar aquilo. Arquitetos, arquitetas, biólogos, nutricionistas, todo mundo esteja, mas falando aí dos produtores, principalmente, que tem essa noção de produzir mais com menos. E é isso, acho que era só isso para complementar. Mas... Produzir sem veneno, né? Já. Sem veneno, exatamente. Já é um bom passo, né? Um bom passo para auxiliar, né? Na conservação desses animais. E na nossa conservação também, né? É. Com certeza, né? Sim. Ah, muito bom, então. Eu acho que. Podemos encerrar, né, Bianca? Podemos. Sim? Ah, então, novamente, agradecemos muito a participação de vocês, Renato, Gabriel, né, foi ótimo mesmo, muito, muito interessante, acho que o pessoal gostou bastante. Obrigada mesmo. Obrigada. Agradeço e dá parabéns de novo pela iniciativa, tá, Regina? Que é um caminho que a gente precisa a cada vez mais. É a trilha, então, parabéns aí para vocês todos, né? Bianca, Camila, pela iniciativa, toda a equipe, tá? Então, a gente sabe que às vezes a gente faz muito com pouco, né? Então, é isso que a gente está tentando fazer nesse período. Fazer o máximo que consegue com o pouco que tem. Então, parabéns mesmo para vocês, tá? Também queria agradecer, parabenizá-las mais uma vez. A todos, desde o começo desse projeto, eu sei que é antigo, e agradecer também ao pessoal que fez pergunta, ficou assistindo. Eu estou aqui em Corumbá, para mim são 8h30 da noite, para vocês aí já são 9h30 e deve estar puxado. Então, agradecer a todos as perguntas. E a gente tem os nossos contatos, eu acho, não sei se eles vão ficar, mas quem quiser escrever, tiver dúvidas, a gente vai conversando, e é isso. E assim, Travou. Voltou, Gabriel, fecha. Gabriel, você caiu um pouquinho e voltou agora. Voltei. Pode falar.
Não, acabou isso. Muito obrigado, gente. Boa noite. Vocês ouviram? Boa noite. Ok, tá, gente. Obrigada aí. Foi todo o empenho, viu? Boa noite. Legal pra vocês. Boa noite, gente. Tchau. Tchau.